Bom dia a todos, espero que todos estejam bem, com saúde. Hoje temos quórum de três diretores, estando, portanto, aptos a deliberar, e declaro aberta a 35ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Sobre as bênçãos e a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. E, primeiramente, eu gostaria de trazer aqui para os senhores uma atividade que o colegiado dessa casa, representado pelo nosso diretor-geral, doutor André Peptoni, nós tivemos semana passada, em momento de ocasião da inauguração do Parque Solar Fotovoltaico em Coremas, na Paraíba. Acompanhando, nosso diretor-geral teve acompanhando a comitiva da Presidência da República, e que ali nós inauguramos 90 megas com mais 150 megas para serem ainda implantados naquela região. E aqui, senhores diretores, eu gostaria de destacar, como nordestino que sou, teve eu, doutor Sandoval e doutor André, e como nordestinos e conhecendo um pouco do sertão do Nordeste, a gente tem ali um ponto que a gente precisa falar. Né? E vou trazer aqui a fala no pronunciamento do nosso diretor-geral na ocasião da inauguração, acompanhado do presidente da República, em que o doutor André citou a seguinte fala: que o sol que ora castigava o Nordeste brasileiro, agora se torna vetor de desenvolvimento para o Nordeste, principalmente para o sertão nordestino. Né? E ali a gente observou com muita clareza: Coremas, uma cidade com aproximadamente 20 mil habitantes, né? Nós estamos ali, aquela usina teve a capacidade de empregar de forma direta 800 empregados no auge da construção, e agora estamos aí com 400 empregados na usina. Ou seja, sendo vetor de desenvolvimento naquela região. No dia seguinte, nós tivemos também na cidade de Pombal para o primeiro fórum de energia solar do sertão nordestino. Ali também tivemos a oportunidade de presenciar e saber, senhores diretores, do nosso papel como agência reguladora e como agência fomentadora de energia no Brasil. Ali tivemos uma recepção muito calorosa e um desafio muito grande colocado pelo vereador Alcides, lá de Pombal, a qual aqui também já deixo o nosso imenso registro e agradecimento pela recepção. Mas não foi só isso. Às vezes a gente está nas nossas cadeirinhas aqui, julgando, regulando o setor elétrico, e a gente não conhece a realidade lá da ponta. E ali o nosso vereador Alcides, lá de Pombal, lançou um desafio todo especial para essa casa: como unir a energia, como unir as questões sociais vinculadas ao poder público, principalmente as prefeituras que pagam energia e que são das verdadeiras e maiores inadimplentes aí do segmento de distribuição, para quem já atuou nesse segmento. E o sertão, unir esses três pontos e como a energia pode ser um vetor de desenvolvimento. E aí ele trouxe a questão da geração distribuída e lançou um grande desafio para os diretores nesse fórum, o que me fez refletir e que no momento oportuno nós com certeza vamos discutir como que está o papel do regulador associando ao formulador da política pública para levar bem-estar social para a nossa população. Então, fazer um agradecimento todo especial, foi uma parceria da NGC, do Instituto Nacional do Semiárido, da pessoa da doutora Mônica Tejo. Também teve a participação da Associação Paraibana de Empresas de Energia Solar e também a OAB da Paraíba, na pessoa da doutora Priscila Maciel, a qual, em nome da agência, eu faço um agradecimento todo especial pelo sucesso que foi o fórum. Esteve presente o diretor-geral da ANEEL, que também é cidadão pombalense, e que ali a gente pôde observar o porquê do grande amor que o doutor André nutre pelaquela terra. Uma pela calorosa recepção que nós tivemos e outra pelo empreendedorismo e pela sagacidade daquelas pessoas que buscam encontrar no sol um vetor de desenvolvimento, e acreditamos que nós temos papel preponderante nesse ponto. Feito esses agradecimentos à nossa última
visita ao Nordeste, acompanhando o excelentíssimo senhor presidente da República, passo aqui também a comunicar que na próxima quinta-feira encerra-se o prazo das contribuições da audiência pública número 4 de 2020, que objetiva obter subsídios para aprimoramento da proposta de revisão tarifária extraordinária da Roraima Energia, a vigorar a partir de 1º de novembro de 2020. Os interessados em fazer exposição oral durante a audiência devem encaminhar os seus vídeos até às 12 horas do dia 23 de setembro. E na próxima segunda-feira, dia 28, encerram-se os seguintes prazos das seguintes consultas: da consulta pública 040 de 2020, que trata da revogação dos atos normativos em atendimento ao decreto 10.139 de 2019, que dispõe sobre a revisão e a consolidação de atos normativos inferiores a decreto, bem como também a consulta pública 45 de 2020, que objetiva obter subsídios para análise de impacto regulatório, o AIR, de aprimoramento dos critérios de sazonalização de garantia física das usinas hidrelétricas participantes do mecanismo de realocação de energia MRE, o que daqui a pouco também teremos um comunicado da doutora Elisa para essa audiência pública, para essa consulta pública 45. Também teremos, encerra na próxima segunda-feira, dia 28, a consulta pública número 46, que trata dos subsídios para aprimoramento das regras de pagamento dos estudos que subsidiam a instrução dos leilões de transmissão de energia elétrica. E, por último, também no dia 28, o prazo da consulta pública 48, que objetiva obter subsídios para aprimoramento da proposta de revisão de resolução normativa, da resolução normativa 787 de 2017, que trata da avaliação da qualidade dos sistemas de governança corporativo dos agentes de distribuição de energia elétrica. E a doutora Elisa também, aproveitando o que eu já falei, tem um comunicado para fazer sobre a consulta pública número 45. Bom dia a todos, bom dia, senhores diretores. Antes de iniciar aqui o meu informe, eu gostaria de publicamente dar as boas-vindas ao diretor Cristiano. Que seu período na diretoria seja muito profícuo, diretor Cristiano. Bom, passando agora ao informe, eu gostaria de indicar a prorrogação do período de envio de contribuições para a CP45, né, sob minha relatoria, que trata sobre o aprimoramento dos critérios de sazonalização de garantia física das usinas hidrelétricas participantes do MRE. Tendo em vista a decisão do item 3 da 34ª reunião pública ordinária, ocorrida em 15 de setembro de 2020, de que a análise das contribuições da primeira e segunda fase da CP33 de 2019 e da CP45 de 2020 sejam feitas de forma simultânea pelas áreas, eu entendo adequado que esse período de contribuições das duas CPs sejam coincidentes. Então, sendo assim, o prazo final de envio das contribuições, como mencionado anteriormente pelo diretor Efraim, era o dia 28 de setembro, e eu proponho aqui, portanto, que seja estendido por mais 18 dias, de modo a finalizar no dia 16 de outubro de 2020, coincidindo com o período da CP33. Doutora Elisa, o silêncio dos demais diretores significa aprovação. E dando continuidade aqui aos nossos informes, com relação à divulgação das ferramentas da ANEEL à disposição dos consumidores, o vídeo que hoje já é uma tradição desse colegiado, o vídeo de hoje será uma animação que vai mostrar o Luz na Tarifa, que é uma plataforma com diversas informações e painéis interativos que ajudam o consumidor a compreender a tarifa de energia em todo o Brasil. Pediria a nossa técnica que passasse o vídeo. Conhecer como funciona a tarifa de energia elétrica contribui para o exercício da cidadania. Luz na Tarifa é uma página no site da ANEEL, com informações e painéis interativos que ajudam o consumidor a compreender a tarifa de energia em todo o Brasil. Um dos principais destaques é o módulo Entenda a Sua Conta, em que o consumidor pode simular o valor de sua conta de luz. Ao informar o consumo residencial mensal, é possível entender os diferentes componentes que influenciam na tarifa, como custos de energia, transmissão, distribuição, encargos, tributos e a bandeira tarifária.
Essa ferramenta também está disponível no aplicativo ANEEL Consumidor. No espaço Ranking de Tarifas, por exemplo, o consumidor encontra as tarifas residenciais de todas as distribuidoras e pode fazer comparações por empresa e região. No Luz na Tarifa, o consumidor encontra também o histórico dos reajustes tarifários, pesquisando por região, distribuidora e período. E tem muito mais! Acesse o Luz na Tarifa e explore! ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Senhores diretores, a gente já, em alguns momentos, na semana anterior, o Instituto Acende, juntamente com a PwC, apresentaram para esse colegiado o impacto dos tributos e dos encargos na tarifa de energia do setor elétrico. E, naquele estudo, nos trouxeram algo que nós que somos do setor elétrico, principalmente nós que somos aplicadores de tarifas, já sabíamos que a carga, juntando encargos e tributos, soma-se aí próximo de 50% da tarifa do setor elétrico, né? E naquela oportunidade, o que a casa levou de reflexão é que o nosso papel é de regulador, né? Então, o que nos cabe para buscar a nossa plataforma de modicidade tarifária é tentar colocar o que a gente chama de luz na tarifa, para podermos termos a sociedade com informação muito transparente, para que nós possamos, aí, de certa forma, convencer aos nossos legisladores quanto a esse ponto que deveras é uma carga muito pesada na conta de energia. Senhores diretores, dando sequência, nós agora deveríamos aprovar a ata da 34ª reunião pública ordinária. No entanto, a doutora Elisa, ela estava de férias, o que naturalmente nós não teríamos quórum de voto, nós não teríamos aí três diretores para votar. Então, considerando esse ponto, nós vamos retirar a questão da ata da 34ª para submeter na próxima reunião de diretoria. Solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de transferência e os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa mesa diretora. Bom dia a todos. Bom dia, senhores diretores, senhora diretora, senhor procurador. Informamos que a 35ª reunião pública ordinária da ANEEL, realizada hoje, 22 de setembro de 2020, conta com 28 itens na sua pauta. Destes, o bloco com 21 itens, do item 8 a 28. Foram retirados de pauta o item 6, 13 e 14. Pedidos de sustentação oral para os itens 2, 3 e 4. Pedido de preferência para o item 1. Informamos que os processos do bloco tiveram relatório, voto e atos disponibilizados pela internet desde a quinta-feira passada. Na ordem de deliberação, primeiro os processos do bloco, dos itens 8 ao 21, retirados os itens 13 e 14. Na sequência, os itens 1, 2, 4, 5, 7 e 3. É o que tínhamos a informar, senhores diretores e senhora diretora. Senhores diretores, feito o informe pelo doutor Ricardo, eu submeto os itens do bloco para julgamento. Voto pela aprovação do bloco. Aprovo o bloco. Também aprovo o bloco e proclamo que a ANEEL decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 35ª reunião pública ordinária de 2020. Solicito ao nosso ilustre secretário-geral que chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Primeiro processo do dia, item 1. Processo 48.500.000373/2019-94. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta da regulamentação de que trata o artigo 2º da Lei 14.052 de 2020, que estabeleceu novas condições para a repactuação do risco hidrológico de geração de energia elétrica. Diretora, relatora, Elisa Bastos Silva. A Lei nº 13.203, de 8 de dezembro de 2015,
em seu capítulo 1º, dispõe sobre a repactuação do risco hidrológico suportado pelos agentes de geração hidrelétrica participantes do Mecanismo de Realocação de Energia, MRE. A Lei nº 14.052, de 8 de setembro de 2020, entre outras providências, alterou a Lei 13.203, de 2015, a fim de estabelecer novas condições para a repactuação do risco hidrológico de geração de energia elétrica. A alteração legal teve como objetivo a compensação aos titulares das usinas hidrelétricas participantes do MRE por efeitos causados por empreendimentos de geração denominados estruturantes, relacionados à antecipação de garantia física e às restrições na entrada em operação das instalações de transmissão necessárias ao escoamento e por geração fora da ordem de mérito. Segundo o texto legal, essa compensação ocorrerá por meio da extensão do prazo de concessão das outorgas de geração. Diante da relevância do tema, que visa solucionar débitos setoriais relacionados ao risco hidrológico e normalizar o funcionamento do mercado de curto prazo e da celeridade necessária à regulamentação, mesmo antes da sanção da Lei 14.052 de 2020, durante a tramitação do projeto de lei no Congresso Nacional, as áreas técnicas da agência vinham discutindo a matéria com a participação da CCE, ONS e EPE. Em 4 de fevereiro de 2019, na sessão do sorteio público ordinário número 4 de 2019, o processo foi distribuído ao diretor Rodrigo Limpe Nascimento. No dia 23 de março de 2020, na sessão do sorteio público ordinário número 11 de 2020, o processo foi a mim distribuído devido à exoneração do diretor Rodrigo Limpe. Com o intuito de antecipar um alinhamento técnico entre as instituições setoriais envolvidas na regulamentação do tema, foi criado informalmente um comitê de acompanhamento, integrado por ANEEL, ONS, CCE, EPE e pelo Ministério de Minas e Energia. Desde a aprovação do projeto de lei no Congresso Nacional, o comitê de acompanhamento realizou diversas reuniões para discutir conceitos, premissas e critérios necessários à regulamentação, conforme registros juntados aos autos do processo. Também foram realizadas reuniões com as associações de geradores, a BIAP, a Abrage, a Abragel, a AbraPCH e a PIME, com o objetivo de ouvir a percepção dos agentes em relação à regulamentação dos comandos legais. Em 16 de setembro de 2020, a ANEEL enviou ofícios para a CCE, ONS e EPE, solicitando as informações necessárias à regulamentação de acordo com os critérios definidos como resultado das análises conjuntas realizadas sobre o tema. Em 18 de setembro de 2020, CCE, ONS e EPE enviaram as informações solicitadas de acordo com os encaminhamentos acordados nas reuniões prévias sobre a matéria. Por meio da nota técnica 97, de 21 de setembro de 2020, as áreas técnicas apresentaram a proposta de regulamentação da Lei 14.052 de 2020, referente aos dispositivos que alteram a Lei 13.203 de 2015. É o relatório. Não temos sustentação oral para este item. Procuradoria. Senhora diretora relatora, nesse momento a Procuradoria não tem comentários a fazer. Trata-se de abertura de consulta pública sobre a regulamentação de que trata o artigo 2º da Lei 14.052, de 8 de setembro de 2020, que incluiu os artigos 2º A, B, C e D na Lei 13.203, de 2015, estabelecendo novas condições para a repactuação do risco hidrológico de geração de energia elétrica. Diante do que expõe a seguir, encaminho o presente voto no sentido de instaurar consulta pública por um período de 30 dias, a fim de colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de regulamentação. Para motivar esse encaminhamento, o voto está estruturado em 6 itens, a saber, da contextualização, dos efeitos associados às usinas hidrelétricas estruturantes, dos efeitos de deslocamento de geração hidrelétrica, do cálculo dos valores a serem compensados aos geradores e da extensão das outorgas, das etapas do processo regulatório e da extensão das outorgas, do parcelamento de débitos dos agentes do MCP e, por fim, das conclusões.
Vou fazer a leitura aqui da contextualização, depois teremos uma apresentação técnica que será realizada pela SRG. De acordo com a Lei 10.848, de 15 de março de 2004, a comercialização de energia elétrica no SIM entre concessionários, permissionários e autorizados de serviços e instalações de energia elétrica, bem como entre eles e seus consumidores, ocorrerá mediante contratação regulada ou livre. A lei define que o regulamento deverá dispor sobre o mecanismo de realocação de energia para mitigação do risco hidrológico. A mesma lei estabelece que nos processos de definição de preços e de contabilização e liquidação das operações realizadas no mercado de curto prazo, serão considerados intervalos de tempo e escala de preços previamente estabelecidos, que deverão refletir as variações do valor econômico da energia elétrica, observando, inclusive, o mecanismo de realocação de energia para mitigação do risco hidrológico. A Lei 9.427, de 26 de dezembro de 1996, alterada pela Lei 10.438, de 26 de abril de 2002, assegurou às centrais geradoras hidrelétricas e pequenas centrais hidrelétricas que funcionarem interligadas ou integradas ao sistema elétrico a participação nas vantagens técnicas e econômicas da operação interligada, especialmente em sistemática ou mecanismo de realocação de energia entre usinas, destinada à mitigação dos riscos hidrológicos, submetidas ao rateio do ônus quando ocorrer. Por sua vez, o Decreto 2.655, de 2 de julho de 1998, incorporou ao marco legal detalhamento sobre o funcionamento do MRE. Esse decreto definiu que as regras de comercialização deveriam estabelecer o MRE, do qual participariam as usinas hidrelétricas com o objetivo de compartilhar entre elas os riscos hidrológicos. O decreto definiu ainda que as transferências de energia entre as usinas participantes do MRE, visando a alocação de energia, estariam sujeitas à aplicação de encargo baseado em tarifa de otimização, estabelecida pela ANEEL, destinado à cobertura dos custos incrementais incorridos na operação e manutenção das usinas hidrelétricas e pagamento da compensação financeira pelo uso dos recursos hídricos. Ademais, o decreto estabeleceu que o MRE incluiria regras para alocação entre os seus membros de energia efetivamente gerada, as quais levariam em conta as perdas de transmissão e deveriam se basear em um ou mais dos seguintes parâmetros: energia assegurada da usina, que é a atual garantia física de energia, capacidade instalada da usina e geração efetiva de energia de cada usina. Adicionalmente, o Decreto 2.655, de 98, previu que os riscos de indisponibilidade das usinas de geração hidrelétrica de natureza não hidrológica seriam assumidos individualmente pelas usinas participantes, não sendo, portanto, cobertos pelo MRE. Dessa forma, as regras de comercialização utilizam como base para a alocação da energia do MRE a garantia física de cada usina, abatida de suas indisponibilidades de natureza não hidrológica, sazonalizada, modulada e referenciada ao centro de gravidade do SIM. Nesse contexto, o GSF indica a quantidade de energia produzida em relação à garantia física das usinas pertencentes ao MRE. Esse fator, calculado mensalmente pela CCE, mede a geração hidráulica verificada em relação à garantia física do bloco hidráulico. Quando o GSF é inferior a 1, significa que as usinas hidrelétricas estão gerando abaixo de suas garantias físicas. E quando é superior a 1, significa que estão gerando acima do total da garantia física do bloco hidráulico e que há, portanto, energia secundária no sistema. Vale destacar que, a partir de 2012, o nível dos reservatórios começou a sofrer uma redução significativa, afetando a geração das usinas hidrelétricas. Em 2014, o problema se agravou devido à hidrologia desfavorável e à baixa precipitação nas cabeceiras dos principais reservatórios. Como consequência, as usinas hidrelétricas que compõem o MRE geraram abaixo de suas garantias físicas. Somando-se ao baixo nível dos reservatórios, o ano de 2015 registrou elevadas temperaturas, o que contribuiu para o aumento do consumo de energia elétrica no país. Em cenários como esse, pode ser necessário despacho de usinas termoelétricas fora da ordem de mérito, a fim de se preservar
o nível dos reservatórios das usinas hidrelétricas. Conforme determinação legal, a geração fora da ordem do mérito, GEFON, altera o despacho dos geradores hidrelétricos, afetando o resultado do MRE em decorrência da redução do GSF. Nesse contexto, foi editada a medida provisória 688 de 18 de agosto de 2015, convertida na Lei 13.203, que, entre outras providências, propôs a repactuação do risco hidrológico. Por sua vez, a Lei nº 14.052 de 2020 veio complementar a Lei 13.203 de 2015, com o objetivo de dar tratamento a riscos não hidrológicos que também impactaram as usinas hidrelétricas participantes do MRE, como aquelas decorrentes do período de integração de usinas hidrelétricas ditas estruturantes. As usinas estruturantes são aquelas indicadas pelo CNPE como prioritárias para licitação e implantação nos termos do artigo 2º, inciso 6º, da Lei 9.478, de 6 de agosto de 1997, e com redação dada pela Lei 10.848, de 2004. Entre 2007 e 2009, foram indicadas como prioritárias pelo CNPE as duas usinas hidrelétricas do Complexo Madeira, a UHE Santo Antônio e a UHE Giral, bem como a UHE Belo Monte. Com a recente alteração do marco legal, além do pagamento pelo custo do deslocamento hidrelétrico causado por geração fora da ordem de mérito e importação de energia elétrica sem garantia física, que já estava previsto na Lei 13.203 de 2015, a Lei 14.052 de 2020 estabeleceu o direito de compensação aos geradores hidrelétricos do MRE por efeitos causados por esses empreendimentos hidrelétricos estruturantes indicados pelo CNPE. Essas compensações ocorrerão por meio de extensão do período de outorga dos empreendimentos afetados, na proporção do valor apurado decorrente dos efeitos sobre a parcela de energia não repactuada. Em contrapartida, a extensão do período de outorga depende da adesão dos geradores, condicionada à desistência de ações judiciais cujo objeto seja a isenção ou a mitigação de riscos hidrológicos relacionados ao MRE e a renúncia de qualquer alegação de direito nesse sentido. A regulamentação do novo texto legal, ora em discussão, e sua efetiva aplicação buscam devolver a normalidade da liquidação financeira do mercado de curto prazo. Além disso, o destravamento das operações, hoje afetadas por diversas decisões judiciais, deve restabelecer a segurança jurídica do mercado de energia elétrica e contribuir para a resolução de débitos vultuosos em abertos na CCE. Feitas essas considerações iniciais, eu peço então ao secretário-geral que chame a apresentação técnica. Utilização da Lei 13.203 de 2015, alterada pela Lei 14.052 de 2020. Vamos iniciar com a visão geral dos artigos 2º-A e 2º-B da lei. A lei estabelece compensação às usinas do MRE mediante extensão do prazo de outorgas. Em razão dos seguintes motivos: deslocamento hidrelétrico por GEFON e importação, atraso e entrada em operação em condições insatisfatórias de instalações de transmissão necessárias ao escoamento de energia proveniente das usinas hidrelétricas Santo Antônio, Giral e Belo Monte, e garantia física na fase de motorização dessas mesmas usinas. Os efeitos dos três itens devem ser apurados retroativamente e, no caso dos dois últimos motivos, até que os efeitos se esgotem. Terão direito à compensação os agentes titulares de outorga vigente de geração que tenha desistido de ação judicial cujo objeto seja a isenção ou mitigação de riscos hidrológicos relacionados ao MRE e renunciado a qualquer alegação de direito sobre o qual se funda a ação, e não tenha repactuado o risco hidrológico para a respectiva parcela de energia. Vamos agora ao cronograma proposto para a implementação dos dispositivos legais. Uma vez publicada a lei, a ANEEL deve estabelecer sua normatização em até 90 dias. Nesse prazo, deve ser instaurada a consulta pública, cujos documentos para análise deverão ser os seguintes: nota técnica, minuta de resolução normativa, minuta de regras de comercialização, dados do ONS sobre atraso de linha de transmissão, dados da EPE sobre garantia física das usinas estruturantes,
minuta de termo para requerimento de extensão de outorgas, minuta de resolução autorizativa que autorize os períodos de extensão da outorga, minuta de aditivo de contrato de concessão que defina pelos períodos de extensão da outorga. Durante a consulta pública, propomos que a CCE envie uma amostra dos resultados da aplicação das regras de comercialização para avaliação pelos interessados. Por meio da resolução normativa, a ANEEL atestará o esgotamento dos efeitos de atraso das instalações de transmissão, uma vez que todas as instalações pertinentes já tiveram seus respectivos TLDs emitidos, e os efeitos da motorização de garantia física, uma vez que as três usinas já completaram a respectiva motorização. No prazo de 60 dias da publicação da resolução normativa, que aprovará as regras de comercialização atinentes, a CCE deverá apresentar à ANEEL os cálculos do prazo de extensão de outorgas. Esse prazo é necessário para que a CCE processe todos os cálculos resultantes das regras que serão objeto da consulta pública. A data dessa apresentação pela CCE constituirá a eficácia das regras aprovadas. Daí até 30 dias, a ANEEL deverá publicar os cálculos efetuados pela CCE. Nesse intervalo, a ANEEL avaliará a conformidade dos dados com as regras aprovadas. Depois disso, de posse dos resultados apurados, os agentes interessados terão 60 dias para requerer à ANEEL a extensão do prazo de outorgas. Mas antes disso, deverão desistir da ação judicial cujo objeto seja a isenção ou a mitigação de riscos hidrológicos relacionados ao MRE e renunciar a qualquer alegação de direito sobre o qual se funda a ação. Após a análise dos pedidos, sem prazo legal definido, a ANEEL publicará ato que estabeleça a extensão de prazo de outorga das usinas. Vamos agora iniciar a análise dos três tópicos da lei que ensejam compensação aos agentes do MRE. Iniciamos pelo tópico do deslocamento de geração hidrelétrica por geração termoelétrica que excede a ordem de mérito. Os efeitos retroativos, de acordo com a lei, se iniciam em 1º de janeiro de 2013. Temos ainda dois outros marcos temporais relevantes, quais sejam abril de 2017, quando se inicia a apuração do deslocamento hidrelétrico pela Resolução Normativa 764, e a data de entrada em eficácia das regras aprovadas pela ANEEL atinentes à lei. A partir de abril de 2017, com base na Resolução Normativa 764, iniciou-se a apuração e o pagamento por encargo de serviço de sistema do deslocamento hidrelétrico motivado por razões de segurança energética. A Resolução Normativa 764 também estabeleceu os critérios de apuração de deslocamento hidrelétrico motivados por razões de restrição elétrica. No entanto, tal apuração ainda carece de critérios de elegibilidade de restrições elétricas que provocam o deslocamento hidrelétrico, o que ainda é objeto da Audiência Pública 83 de 2017, não totalmente finalizada. Devido à ausência de definição desses critérios de elegibilidade, os montantes de deslocamento atinentes ainda não foram apurados e, consequentemente, não houve pagamento de encargo de serviço de sistema. O que a lei veio a trazer foi a determinação para apuração do deslocamento hidrelétrico motivado por razões de segurança energética desde 1º de janeiro de 2013 até março de 2017, uma vez que a partir de abril de 2017 tal deslocamento já foi apurado. E o deslocamento hidrelétrico motivado por razões elétricas desde 1º de janeiro de 2013 até a data de entrada em eficácia das regras aprovadas pela ANEEL atinentes à lei, pelo fato de que tais montantes não foram apurados nos termos da Resolução 764. Eventuais registros de deslocamento hidrelétrico ocorridos após a entrada em eficácia das regras aprovadas pela ANEEL não são objeto da lei e, portanto, deverão ser regulados em processo específico. A seguir, vamos avaliar um ajuste no rateio de indisponibilidades de usinas termoelétricas desfachadas na ordem de mérito proposto pela ABIAP na Audiência Pública 83 de 2017. Esse rateio ocorre entre indisponibilidades dedicadas ao deslocamento hidrelétrico por razões de segurança energética e razões de restrições elétricas. A atual forma de rateio é dada por essas expressões. As formulações indicam que o rateio nada mais faz do que dedicar as indisponibilidades totais de usinas termoelétricas despachadas na ordem de mérito entre as duas vertentes de indisponibilidade, proporcionalmente aos respectivos montantes de geração fora da ordem de mérito, seja por segurança energética, seja por restrições elétricas. Ocorre que faltou acrescentar ao denominador dessas formulações os montantes de geração termoelétrica despachada fora da ordem de mérito por razões elétricas não elegíveis, visto que essa geração também cobre indisponibilidades de usinas termoelétricas despachadas na ordem de mérito para atendimento à carga. Assim, propomos que sejam efetuados os ajustes nessas formulações. Como consequência, a redução de indisponibilidade dedicada ao deslocamento hidrelétrico por razões de segurança energética, já apurado nos termos da Resolução 764.
Ao reduzir essas indisponibilidades, surgirá montante de deslocamento hidrelétrico por razões de segurança energética entre abril de 2017 e a data de entrada em eficácia das regras aprovadas pela ANEEL atinentes à lei. Assim, as barras em cinza indicam os montantes de deslocamento de geração hidrelétrica objeto da lei. Nesse slide, apresentamos os critérios de elegibilidade da GEFON por razões elétricas, também chamadas de restrições de operação. Supomos primeiramente uma primeira hipótese em que há a ocorrência de uma restrição elétrica e, para atendimento dessa restrição, o ONS tem a opção de despachar uma usina termoelétrica ou uma usina hidrelétrica. Então, por critério de conveniência operativa, o ONS decide despachar a usina termoelétrica e a usina hidrelétrica é preterida. Nessa situação, o critério proposto indica que houve deslocamento hidrelétrico, pois a usina hidrelétrica poderia ter sido despachada, mas não o foi. Agora, supomos outra situação em que a única opção para atendimento da restrição elétrica é o despacho de usina termoelétrica. Nessa hipótese, o ONS não tem outra opção senão determinar, apontar o despacho da respectiva usina termoelétrica. Diante disso, não houve preferência de despacho de usina termoelétrica em detrimento de usina hidrelétrica. Logo, não há que se falar em deslocamento hidrelétrico, pois a usina hidrelétrica já não seria despachada. O desafio passa a ser, então, definir quais eventos de restrição de operação são cobertos por cada uma dessas duas hipóteses, com ou sem deslocamento hidrelétrico. Uma alternativa para esse tratamento regulatório é a adoção do marcador de localidade da restrição de operação, se local ou sistêmica. Numa restrição de caráter local, pela sua limitação geoelétrica, em geral, a carga só pode ser atendida pela geração termoelétrica local. Neste caso, não há deslocamento hidrelétrico. Por outro lado, quando a restrição de operação tem caráter sistêmico, definida pelo agrupamento SIM do módulo Encargos das Regras de Comercialização, a carga pode ser atendida por diversas usinas do SIM, o que inclui usinas hidrelétricas. Ao optar pela geração termoelétrica para atendimento da carga em detrimento da geração hidrelétrica, o deslocamento hidrelétrico deve ser apurado. Esse marcador de localidade já é enviado ordinariamente e mensalmente pelo ONS à CCE. Assim, a CCE já detém essas informações necessárias aos cálculos. No entanto, é preciso prever alguns casos particulares em que não há deslocamento hidrelétrico. O primeiro deles se trata dos despachos de usinas termoelétricas para recomposição de reserva de potência operativa, RPO, anteriormente ao início da aplicação da Resolução Normativa 822. Esses despachos ocorreram justamente porque a reserva operativa das usinas hidrelétricas já estava próxima do esgotamento e, no limite, não poderia mais atender ao aumento de carga do sistema. Então, esse despacho de usinas termoelétricas tem o condão apenas de retornar a RPO para seu valor original e ordinário. Desse modo, não se pode falar em deslocamento de geração hidrelétrica nessa situação. O segundo cuida dos despachos complementares para manutenção da reserva de potência operativa, definidos pela Resolução 822, que passaram a ser classificados como serviço ancilar e seguem o mesmo racional apresentado anteriormente. Logo, eles também não exigem deslocamento hidrelétrico. O terceiro se refere aos despachos excepcionais e temporários de usinas termoelétricas localizadas na região de Manaus, como definido por portarias do Ministério de Minas e Energia, com o objetivo de atender localmente a região de Manaus. Essas portarias estabeleceram que o despacho fora da ordem de mérito dessas usinas fosse titulado como restrição de operação no âmbito do SIM. Apesar dessa classificação de caráter sistêmico, usinas hidrelétricas não poderiam atender a carga local de Manaus, motivo pelo qual foi acionada a geração termoelétrica local. Então, esse despacho não exige deslocamento de geração hidrelétrica. O quarto caso é referente às restrições de operação representadas nos modelos computacionais para a programação da operação, mais especificamente nos modelos DECOMP e DECEM. Quando tais restrições são representadas na cadeia de modelos, a programação ex-ante das usinas hidrelétricas já considerou tal restrição para a formação do custo marginal de operação e da ordem de mérito dos despachos. Portanto, o despacho das usinas hidrelétricas nessa situação objetiva atender a própria ordem de mérito, o que não exige deslocamento da geração hidrelétrica. Por fim, mencionamos o caso de inflexibilidades termoelétricas, as quais são declaradas pelos agentes geradores ao ONS. Logo, elas não são definidas por necessidade do sistema. Se elas causam algum deslocamento hidrelétrico, o efeito comercial dessas inflexibilidades deve ser imputado aos respectivos agentes termoelétricos, como efetuado pelo despacho
3.572, de 17 de dezembro de 2019. Desse modo, essa é uma situação que também não exige a compensação por deslocamento hidrelétrico nos termos da lei. Nesse slide, apresentamos o fluxo do processo para obtenção dos efeitos do deslocamento hidrelétrico. Primeiramente, o ONS informará à CCE o marcador de localidade de cada restrição de operação. De posse desse marcador, a CCE pode obter a GFOM por segurança energética, importação e restrição de operação elegível. Irá bater as indisponibilidades das usinas termoelétricas despachadas na ordem de mérito. Em seguida, calculará o deslocamento de geração hidrelétrica para cada usina do MRE. Irá valorar o deslocamento de geração hidrelétrica por PLD menos PLDX. Os critérios adotados nas apurações deverão ser os mesmos da Resolução Normativa 764, exceto pela formulação dos parâmetros de indisponibilidade, como já mostrado. E o efeito energético já contabilizado quando da aplicação da Resolução 764 deverá ser subtraído dessa apuração para se evitar duplicidade de montantes. Agora iniciamos a apresentação do tópico sobre atraso na entrada em operação ou entrada em operação em condições técnicas insatisfatórias de instalações de transmissão. A lei diz respeito somente às instalações de transmissão destinadas ao escoamento das usinas hidrelétricas Santo Antônio, Jirau e Belo Monte. A lei estabelece que deve ser apurada a geração potencial de energia elétrica caso não houvesse a restrição dessas instalações, e o cálculo deve considerar 1. A disponibilidade das unidades geradoras, 2. A energia natural afluente observada a produtividade cadastral e 3. A existência de restrições operativas verificadas na operação real associadas às características técnicas dos empreendimentos estruturantes. Nesse slide, apresentamos uma linha temporal com o objetivo de delinear os períodos a serem considerados como atraso na entrada em operação de instalações de transmissão e como entrada em operação em condições técnicas insatisfatórias de instalações de transmissão. O período de atraso é considerado aquele entre a data inicial para a entrada em operação estabelecida no contrato de concessão e o termo de liberação provisória, TLP, pois nessa data as instalações de transmissão encontram-se prontas para operação, apesar de ainda haver pendências de integração. Nas situações em que não há emissão de TLP, mas somente de termo de liberação definitiva, TLD, considera-se esse intervalo como o período de atraso. No período em que as instalações já se encontram em operação, mas com pendências de integração, até a emissão do TLD, momento em que não há mais pendências para entrada em operação, considera-se que as instalações encontram-se em operação em condições técnicas insatisfatórias. A partir da data de emissão do TLD, não há mais pendências na entrada em operação das instalações de transmissão. Então, a partir daí, encerra-se a apuração determinada pela lei. Convém ainda mencionar que as restrições do sistema de transmissão, devido a outros fatores não relacionados à entrada em operação, não implicam compensação. Neste slide, apresentamos o fluxo da apuração da compensação para esse tópico. Primeiramente, o ONS deve apurar a energia vertida turbinável nas três usinas estruturantes, devido aos fatores de atraso e entrada em operação em condições técnicas insatisfatórias das instalações de transmissão. Em seguida, o ONS deve apurar a geração potencial de energia elétrica caso não houvesse restrição e enviar essa informação à CCE. A CCE, por sua vez, deverá abater dessa geração as perdas internas e referenciá-la ao centro de gravidade. De posse dessa informação, a CCE deverá aplicar a alocação do MRE para que cada usina do MRE seja beneficiada pela geração adicional proveniente das usinas estruturantes. Por fim, a CCE deverá valorar a nova energia alocada a cada uma das usinas do MRE, a PLD menos TEL. O PLD a ser considerado é o do supermercado da usina cessionária, pois os novos valores de geração alteram a alocação entre os supermercados e, agindo dessa forma, supõe-se o completo alívio de exposições financeiras, cujo tratamento não é objeto da lei. Propomos também que a TEL seja aquela referente às usinas hidrelétricas Santo Antônio, Jirau e Belo Monte, e não a TEL de compra, a qual é ponderada com a TEL Itaipu, pois esse é o custo da geração potencial marginal dessas usinas. Vamos agora ao tópico referente à garantia física de motorização ou antecipação de garantia física das usinas estruturantes. Sem a pretensão de apresentar os valores adotados pela EPE em atendimento à lei, nem de esgotar todos os atos do poder concedente que estabeleceram a garantia física dessas usinas, apresentamos aqui alguns atos administrativos que definiram valores de garantia física das usinas estruturantes.
Iniciamos pela UHS Santo Antônio, cujo contrato de concessão estabeleceu os seguintes valores de garantia física acumulados para as 44 unidades geradoras do projeto principal. Observamos que a garantia física da UHE é completada na 32ª unidade geradora pelo critério adotado à época. Ocorre que, se aplicado o critério usual de cálculo de garantia física, todas as unidades geradoras agregam energia firme para o sistema, ainda que o incremento de garantia física se reduza com o aumento de unidades geradoras. Desse modo, concluímos que houve antecipação da garantia física da UHE Santo Antônio. Essa antecipação de garantia física fez com que houvesse maior alocação de energia a essa UHE no período de motorização, em detrimento à menor alocação às demais usinas do MRE. A lei, então, objetiva compensar esses efeitos aos demais geradores do MRE. Esse mesmo efeito é percebido na UHE Giral, cujo preenchimento da garantia física se deu na 27ª unidade geradora, e na UHE Belo Monte, na 8ª unidade geradora, com a observação que apresentamos nesse slide somente as unidades geradoras dos projetos principais dessas usinas. Neste slide, apresentamos o fluxo para apuração da compensação desse tópico. Primeiramente, a EPE deverá apresentar à CCE a diferença entre a garantia física otorgada e a agregação ao Sistema Interligado Nacional de cada unidade geradora motorizada. Em seguida, a CCE deverá abater dos valores de garantia física as perdas internas, referenciar o centro de gravidade, sazonalizar e modular conforme o perfil original. Então, a CCE deverá aplicar a alocação do MRE para que cada usina do MRE seja beneficiada pela alteração da curva de garantia física das usinas estruturantes durante a fase de motorização. Por fim, a CCE irá valorar essa nova energia alocada a cada uma das usinas do MRE a PLD menos TEL. O PLD a ser considerado é o do supermercado da usina cessionária, pois os novos valores de garantia física por unidade geradora das usinas estruturantes alteram a alocação entre os supermercados. Agindo dessa forma, supõe-se o completo alívio das exposições financeiras cujo tratamento não é objeto da lei. Propomos também que a TEL seja aquela de compra ponderada com a TEL Itaipu, pois os novos valores de garantia física na fase de motorização alteram os montantes cedidos e recebidos por cada usina do MRE, o que inclui o UHE Itaipu. Finalizados os três tópicos que originam a compensação às usinas do MRE, partimos para o cálculo da compensação propriamente dito. A lei estabelece que os parâmetros referentes a esses três tópicos são aplicados retroativamente sobre a parcela de energia, desde que o agente titular da outorga vigente de geração cumulativamente tenha desistido da ação judicial cujo objeto seja a isenção ou mitigação de riscos hidrológicos relacionados ao MRE e renunciado a qualquer alegação de direito sobre o qual se funda a ação e não tenha repactuado o risco hidrológico nos termos do artigo 1º desta lei para a respectiva parcela de energia. Chamamos a atenção aqui para três expressões, quais sejam retroativamente, não tenha repactuado o risco hidrológico e parcela de energia. Como definir a parcela de energia não repactuada retroativamente? Essa linha temporal contribuirá para essa análise. Nela, temos os marcos da data de início da apuração da compensação, a data da repactuação do risco hidrológico pela usina, que repactuou, por hipótese, 80% da garantia física na primeira repactuação efetuada, e data de alteração da repactuação do risco hidrológico pela usina. Essa alteração da repactuação pode ter sido aumentada ou reduzida, a depender das condições do tempo de repactuação. Propomos que a parcela de energia não repactuada retroativamente corresponda à porcentagem para completar 100% da garantia física, tomado como referência o primeiro período de comercialização da repactuação da usina, qual seja 20% no caso hipotético apresentado. Assim, para todo o histórico de apuração, deve-se considerar como fator de direito à compensação os 20% da garantia física. Ademais, propomos que não deverão ter extensão da outorga ao UHE Itaipu, as usinas cotistas com concessão prorrogada e venda de 100% da garantia física no ACR e as usinas cotistas licitadas. No caso da UHE Itaipu, ela é objeto de acordo binacional e os efeitos do mercado de curto prazo são percebidos pelas distribuidoras cotistas. No caso das usinas cotistas com concessão prorrogada e venda de 100% da garantia física no ACR, a lei beneficiou com efeito retroativo somente dois casos particulares de usinas, quais sejam aquelas com ações judiciais válidas, as quais deverão ser objeto de desistência, e aquelas sem ações judiciais válidas, as quais deverão renunciar a qualquer pretensão judicial de limitação percentual de riscos hidrológicos relacionados ao MRE.
As usinas cotistas, com concessão prorrogada, não se enquadram em nenhum desses dois casos particulares, uma vez que os efeitos no mercado de curto prazo são percebidos pelos consumidores. E no caso das usinas cotistas licitadas, os empreendedores realizaram oferta em leilão, que foi passível de conter os custos do risco hidrológico percebido, o qual a lei agora busca mitigar. Nesse slide, objetivamos apresentar a referenciação temporal da compensação. Na linha temporal, destacamos dois marcos: a data de início da apuração da compensação, que poderia ser do ano de 2012 ou 2013, a depender do tópico, e a data de entrada em eficácia das regras aprovadas pela ANEEL, atinentes à lei. O artigo 2º-B da lei estabelece as condições para apuração dos efeitos retroativos devido aos três tópicos: antecipação de garantia física, atraso de transmissão e deslocamento hidrelétrico. A lei estabelece que o capital despendido deve ser atualizado tanto pelo IPCA como pela taxa de desconto da repactuação do risco hidrológico. O artigo 2º-A da lei estabelece as condições para apuração dos efeitos futuros devido somente aos tópicos antecipação de garantia física e atraso da transmissão, mas não ao deslocamento hidrelétrico. E estabeleceu também os mesmos critérios de atualização do capital. No entanto, não há efeitos futuros de antecipação de garantia física e atraso de transmissão, uma vez que as usinas estruturantes já terminaram a motorização, bem como as linhas de transmissão já receberam seus respectivos TLDs. A CCE deverá atualizar pelo IPCA os montantes financeiros até a data de referência dos cálculos, e esses valores deverão ser elevados a valor futuro pela taxa de desconto da repactuação, de 9,63%, até a data de fim de outorga da usina. Por fim, a CCE deverá calcular o prazo de extensão da outorga de cada usina do MRE elegível. Esse cálculo representa o tempo necessário para que a usina recupere a compensação a que tem direito, como se obtivesse uma margem líquida dada pela expressão em tela. De posse desses prazos de extensão das outorgas, os agentes deverão decidir sobre a intenção de aceitá-los ou não. Para os agentes que aceitarem os prazos calculados, a ANEEL publicará ato que irá oficializar a extensão do prazo de outorga. Obrigado. Agradeço a apresentação realizada pelo Rafael, da SRG. O Rafael passou praticamente por todos os pontos da regulamentação, tratando do deslocamento da geração hidrelétrica por GEFON, atraso das linhas de transmissão, antecipação da garantia física, também falando um pouco dos cálculos dos valores a serem compensados. Sendo assim, eu vou dispensar parte da leitura do relatório, vou para o item 95 do voto, falar do parcelamento de débitos dos agentes no MCP. Durante as reuniões com as associações, os geradores apresentaram preocupação em relação à eventual necessidade de parcelamento de débitos acumulados no MCP. Nesse aspecto, destaco que, por meio do despacho da ANEEL número 2.354, de 16 de outubro de 2018, a ANEEL reconheceu que o Conselho de Administração da CCE pode autorizar pedidos para parcelamento de valores não pagos no MCP por qualquer interessado. Assim, para eventuais parcelamentos de débitos acumulados no MCP, os agentes interessados deverão recorrer diretamente à CCE, que avaliará os pedidos apresentados. Falo agora um pouco das etapas do processo regulatório e da extensão de outorgas. A Lei 14.052 de 2020 estabeleceu o prazo de 90 dias para que a ANEEL regulamente o disposto no artigo 2º, 2º-A e 2º-B da Lei 13.203 de 2015. Assim, tendo em vista a exiguidade do prazo decorrente da urgência e relevância da regulamentação da matéria, eu proponho que a consulta pública tenha o período de 30 dias. Destaco que a realização de consulta pública com duração inferior a 45 dias tem previsão legal no parágrafo 2º do artigo 9º da Lei 13.848 de 2019, que permite prazo menor que o mínimo legal nos casos de excepcional urgência e relevância, como na matéria ora em análise. Serão submetidos para discussão com a sociedade a nota técnica 97 da SRG, SRM, SRT e SCG, minuta de resolução normativa que regulamenta os dispositivos legais,
Minuta de resolução autorizativa que autoriza a extensão dos prazos de outorgas calculados. Minutas de aditivos aos contratos de concessão. Minuta de módulo específico das regras de comercialização que define as formulações relativas ao cálculo dos prazos de extensão de outorga. Minuta de termo de requerimento para extensão dos prazos de outorga e os dados produzidos pelo ONS, pela EPE, que servirão de dados de entrada para os módulos específicos das regras de comercialização. Solicitarei também à SMA que insira a apresentação realizada pelo Rafael na página da ANEEL da consulta pública. E, além disso, prezando pela publicidade e transparência de dados e informações durante a consulta pública, a CCE disponibilizará, conforme já mencionado também na apresentação técnica, o cálculo para alguns meses do período de apuração, de forma a subsidiar os agentes interessados na análise da aplicação das regras propostas. Espera-se que a divulgação desses dados na página da consulta pública ocorra por volta do dia 30 de setembro de 2020. Em etapa posterior ao fechamento da consulta pública, a Lei 10.052 de 2020 prevê um prazo de 30 dias, contado da data de eficácia das regras aprovadas pela ANEEL, para divulgação dos prazos da retroação que trata do artigo 2º-B da Lei 13.203 de 2015. Entretanto, os cálculos finais pela CCE relativos ao período completo de apuração dependem dos resultados da consulta pública e das alterações na regulamentação e nas regras de comercialização decorrentes do processo de participação social. Por esse motivo, propõe-se um prazo de 60 dias, conforme apresentado no cronograma da apresentação técnica, a partir da publicação de resolução normativa. E aqui é até 60 dias, podendo ser antes disso, para que a CCE apresente os cálculos dos efeitos retroativos estabelecidos na lei, incluindo os prazos de extensão de outorgas calculados para cada usina e os dados necessários para a reprodutibilidade dos cálculos de acordo com a resolução normativa e o módulo específico das regras de comercialização previamente aprovados. A comunicação de entrega desses cálculos marcará o início de eficácia das regras de comercialização e, consequentemente, o início do prazo legal de 30 dias para que a agência publique os valores definitivos, que subsidiarão a decisão dos agentes quanto ao requerimento de extensão dos prazos de outorga. Importante destacar que a extensão de outorga resultante dos efeitos retroativos previstos no artigo 2º-B é condicionada ao pedido do interessado em até 60 dias contados da publicação da ANEEL desses cálculos e a desistência das ações judiciais e renúncias de alegação de direito associada à isenção ou mitigação de riscos hidrológicos relacionados ao MRE. Por fim, eu destaco que, de modo a tornar o procedimento de extensão de outorga mais eficiente, propõe-se a emissão de resolução autorizativa com o intuito de formalizar o direito de extensão das outorgas conforme os novos prazos calculados para aqueles agentes que entenderem as condições impostas no marco legal. Com a publicação da resolução autorizativa de imediato, será efetivada a extensão dos prazos de outorgas de usinas objetos de autorização. Para as usinas objetos de concessão, a extensão das outorgas de acordo com o direito garantido pela resolução autorizativa será efetivada a partir da assinatura dos aditivos dos contratos de concessão. Poderão ser efetuadas pela ANEEL ao longo da vigência das outorgas das usinas. A Lei 13.848, em seu parágrafo 1º do artigo 6º, estabelece que o regulamento disporá sobre os casos em que será obrigatória a realização de análise de impacto regulatório e aquelas em que poderá ser dispensadas. O Decreto 10.411, de 30 de junho de 2020, que regulamentou a Lei 13.848, definiu em seu artigo 4º as hipóteses em que a IR pode ser dispensada, de onde se destaca o inciso 2º, que trata de ato normativo destinado a disciplinar direitos ou obrigações definidos em norma hierarquicamente superior. A norma de organização ANEEL número 40, aprovada pela Resolução Normativa 798 de 2017, definiu em seu artigo 6º, parágrafo único, que a IR poderá ser dispensada quando o ato normativo for voltado a disciplinar direitos
ou obrigações definidas em instrumento legal superior que não permita diferentes alternativas regulatórias. Dessa forma, tendo em vista que a Lei 14.052 trouxe comandos legais com pouca ou nenhuma margem para alternativas regulatórias, entendo que cabe, no caso em tela, a dispensa do AIR. Passo então às conclusões. A Lei 14.052 de 2020 estabeleceu a possibilidade de compensação aos geradores hidrelétricos participantes do MRE devido ao deslocamento hidrelétrico por geração fora da ordem de mérito e importação sem garantia física e aos impactos causados pelas usinas estruturantes decorrentes da antecipação de garantia física e de restrição de transmissão associada à entrada em operação das instalações destinadas ao escoamento. As compensações serão por meio de extensão nos períodos de outorga e estão condicionadas à desistência de ações judiciais e renúncias de qualquer alegação de direito, conforme já mencionado. A abertura de consulta pública terá por objetivo debater com os agentes setoriais e com a sociedade essas regras postas, os conceitos, os parâmetros e os critérios adotados na regulamentação de que trata o artigo 2º da Lei 14.052, principalmente aqueles relacionados aos critérios de elegibilidade das restrições elétricas para fins de deslocamento hidrelétrico, aos ajustes no rateio de indisponibilidade para fins de abatimento nas dimensões energética e elétrica do deslocamento hidrelétrico, aos efeitos da antecipação de garantia física das usinas estruturantes, a restrição causada por atraso na entrada em operação ou entrada em operação em condições técnicas insatisfatórias das instalações de transmissão destinadas ao escoamento da geração de usinas estruturantes e a forma de cálculo das compensações e dos períodos de extensão de outorgas. A discussão no âmbito da consulta pública deve contribuir para o aprimoramento da proposta de regulamentação e também para a adequada implementação dos comandos legais. Com a regulamentação da matéria e sua aplicação nos termos da lei, espera-se que se encerre um longo capítulo da história do setor elétrico, abrindo espaço para o resgate da segurança jurídica do mercado de energia elétrica, para o retorno da normalidade do mercado de curto prazo e para a resolução dos débitos em abertos na Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Antes mesmo de passar ao dispositivo, eu gostaria de fazer alguns agradecimentos aqui. Primeiro, eu quero agradecer os servidores que se dedicaram a esse trabalho com muita responsabilidade. Foi uma tarefa executada de forma participativa, com muito empenho da SRG, SRT, SRM, SCG, SFE, além também da Procuradoria Federal, que acompanhou as discussões nessas últimas semanas. As nossas áreas técnicas, preocupadas com a celeridade que o assunto requer, já vinham, mesmo antes da sanção da lei, estudando e discutindo a melhor forma de regulamentar essa matéria. Mas ainda assim, nessas últimas 3 semanas, foram semanas de intenso trabalho, e mais uma vez os nossos servidores mostraram seu comprometimento com a instituição e com o setor elétrico. E esse mesmo comprometimento eu pude perceber nas instituições do setor que compartilharam dessa tarefa com a gente. Por isso, eu também agradeço à CCE, à ONS e à EPE pela dedicação e pronto atendimento às solicitações feitas pela agência. E também agradeço ao Ministério de Minas e Energia pela intensa participação nas discussões. Eu quero destacar que ciente da importância de uma solução de consenso para essa questão do GSF, seguindo ainda uma sugestão do diretor-geral André Peptoni, a gente criou informalmente um comitê de acompanhamento com participação do MMS, CCE, ONS e EPE, para que a gente pudesse discutir os critérios e premissas a serem adotados para a regulamentação. E o objetivo desse comitê foi de garantir que as propostas que a gente acabou de apresentar contemplassem as diferentes perspectivas e nuances que envolvem esse assunto. E assim que a gente pudesse construir um normativo que fosse fiel ao que foi estabelecido pela lei. E depois de mais de uma dezena de reuniões realizadas nessas últimas semanas, a gente conseguiu essa proposta de consenso, que nos deixa seguros de que a gente está indo para o caminho correto. Eu comentei isso ontem e eu lembro que ainda na minha sabatina,
eu ressaltei a importância da gente resolver esse problema do GSF. Então, acho que é com muito entusiasmo que eu vejo os avanços para uma solução definitiva desse problema. Também destaco que o percurso com a aprovação desse projeto de lei pelo Congresso e depois a sanção da lei pelo presidente da República e agora, finalmente, passando aqui no regulador, a gente abre essa consulta pública para poder finalmente debater o tema e seguir com esse processo. Eu estou certa que a gente está bem próximo de uma solução definitiva, né, com a qual a gente convive há mais de 5 anos, e hoje representa um débito no mercado de curto prazo de cerca de 5 bilhões líquidos, né, de um total de 8, quase 9 bilhões que estão em aberto na CCEE. Eu acredito que essa regulamentação vai trazer um novo cenário para o mercado de energia elétrica, com menos judicialização, com mais estabilidade, uma menor percepção de risco. Eu tenho a confiança de que em breve a gente vai ver o mercado do curto prazo totalmente restabelecido e funcionando a todo vapor. E aí, feitas essas considerações, eu passo então ao dispositivo de voto, diante do exposto do que consta o processo 48.500.000.373 de 2019-94. Voto pela abertura de consulta pública com duração de 30 dias, no período de 23 de setembro a 22 de outubro de 2020, para colher subsídios e informações adicionais para a regulamentação de que trata o artigo 2º da Lei 14.052 de 2020, que estabeleceu novas condições para a repactuação do risco hidrológico de geração de energia elétrica. É o voto. Senhores diretores, em discussão. Bom dia, diretor Efraim. Bom dia, diretora Elisa. Em primeiro lugar, eu queria aqui agradecer as felicitações da diretora Elisa pela minha chegada a esse colegiado. Diretora Elisa, é uma honra e um privilégio poder participar dessa diretoria colegiada e poder contribuir para enriquecer o debate na busca de decisões justas e equilibradas. Uma grande satisfação minha estar aqui. Obrigado. Segundo, eu gostaria de parabenizar a diretora Elisa pela condução desse processo, um tema de altíssima complexidade. E conforme vimos na apresentação, ele traz efeitos retroativos que remontam a período de final de 2012, começo de 2013. Então, é muito complexo e a brilhante condução da diretora Elisa, nós tivemos uma participação integrada da ANEEL, CCE, ONS, EPE, o Ministério de Minas e Energia. E nessa participação, com essa condução sobre a batuta da diretora Elisa, as premissas puderam ser refinadas, puderam ser compartilhadas e esclarecidas e dar o conforto que nós temos hoje para seguir adiante com essa discussão. Eu penso que a gente está, e aí me associo aqui às palavras da diretora Elisa, penso que nós estamos entrando numa etapa final do processo de solução das questões de GSF. Eu lembro que essa discussão é antiga, e em 2015, com a edição da Lei 13.203, que foi a conversão da medida provisória 688, ali foi um primeiro passo na solução de um problema que era anterior. E esse problema, isso é importante ressaltar, porque dada a natureza complexa desse problema, a gente está falando do MRE, que é um pilar do modelo de comercialização do nosso setor elétrico, que é calcado fundamentalmente em geração hidrelétrica. Lembro que em 2012, e por que que se remonta a 2012 e 2013? Nós tivemos uma série de acontecimentos, mudança na matriz elétrica, com inserção de uma maior penetração de renováveis não hídricas, e a introdução também maior de energia de reserva. Nós tivemos concomitante, uma janela hidrológica, um período muito desfavorável do ponto de vista hidrológico, então reduzindo o aporte e a oferta hídrica no sistema, e ao mesmo tempo o um modelo computacional que não retratava adequadamente a aversão a risco do operador, um modelo que era otimista, aqui a cadeia de modelos à época, New Wave DECOMP, e hoje nós temos ainda o New Wave DECOMP e temos a adição do DECEN, que é o um modelo de operação de curtíssimo prazo, operação diária. Mas na época, somente com os dois, de médio prazo e de curto prazo, New Wave no horizonte mensal, olhando 5 anos do horizonte de programação, e mais o DECOMP olhando a semana. Esses dois modelos,
e chegava muita água no sistema, muita oferta hídrica, que não, diante daquele cenário adverso, de hidrologia diversa, não se fazia presente e obrigava o sistema e o operador levar ao CMSE a necessidade de despachos heterodoxos, né? Despachos que eram diferentes daqueles preconizados no modelo. E tinha sua razão de ser, dada a busca pelo atendimento com segurança. O ponto é que, ao se fazer isso, ao se tentar corrigir de forma fora dos modelos essas deficiências, essa incompletude, provocava-se impactos comerciais muito relevantes nos geradores hidrelétricos. Esses impactos, esse conjunto de impactos, é que está tentando se endereçar desde 2015, primeiro com a medida provisória 688, convertida na 3.203, e agora com a edição da Lei 14.052. Então, nós tivemos melhorias na representação de aversão a risco. Hoje nós temos a representação de volume mínimo operativo, então o operador, os modelos passam a enxergar o quanto de recurso é que tem no reservatório e o mínimo que se pode utilizar nos reservatórios para efeito de despacho. Nós atualizamos as funções de custo de déficit. Isso todo um trabalho que a ANEEL fez junto com as demais instituições no âmbito da CEPAMP, a Comissão Permanente para Análise de Metodologias e Programas Computacionais do Setor Elétrico. E, fora isso, esse trabalho que foi feito em conjunto para aprimorar e, fundamentalmente, fazer com que essas questões de ISF não se repitam no futuro, a ANEEL também tem a missão, é incumbida da missão de resolver. Tanto nós regulamentamos a 13.203 com a edição da Resolução 764, que ele permite toda a compensação por despacho, geração fora da ordem de mérito, isso já está regrado, já está feito, e também permitiu a repactuação do risco hidrológico. Eu diria que a maior parte da geração do MRE, aquela que está contratada no ACR, 100% dessa geração, ela já tem o risco hidrológico repactuado e ela não está suscetível mais a esses riscos. Ficou pendente o quê? Ficou pendente a parcela de geração que era comercializada no ambiente livre. Sejam de usinas que estavam dedicadas integralmente ao ambiente livre, sejam usinas que venderam a maior parcela no ambiente regulado, mas ficou uma parcela no ambiente livre. E essa energia é que hoje é o objeto dessa discussão. Está sob alcance desse novo processo que visa a compensação e a solução final dessas tendências. Nós não temos somente esse processo, a ANEEL entende que é fundamental toda essa discussão de purificação, depuração do MRE, então existe uma série de outros processos também que estão em discussão, e aí nós temos a discussão da sazonalização com a CP33 e a CP45, que foi abordada na semana passada aqui nessa diretoria. Temos a discussão das indisponibilidades de PCHs, que é a revisão da Resolução 409, que está com o diretor Efraim. Nós temos a implementação do preço horário a partir de 2021, que ele aproxima esses mundos da comercialização e da operação e da programação da operação. Então, o que reduz esse descolamento e a redistribuição de custos indevidos entre os agentes, né? Nós também adotamos, a diretoria da ANEEL aprovou um despacho o ano passado ainda, sob a relatoria do diretor Limpe, que compatibiliza a inflexibilidade termoelétrica declarada na programação semanal com a programação diária. Então, que era uma fonte de deslocamento hidrelétrico a menos. A questão do deslocamento hidrelétrico decorrente de importação de energia elétrica foi resolvida, e aí também fruto de um trabalho entre as instituições com ANEEL, CCE, ONS e Ministério, com a edição da portaria 339, que permite a importação, mas não com deslocamento hidrelétrico, e sim com deslocamento termoelétrico. Então, toda vez que eu importo, eu tenho que desligar uma termoelétrica, isso aí não provoca aumento de custo para a geração hidrelétrica
no país e reduz o custo de geração termoelétrica para atendimento à carga do sistema interligado. Então, uma série de discussões que estão acontecendo e eu diria que essa é a consulta pública agora que está sendo aberta, proposta pela diretora Elisa, eu diria é a principal. Essas outras todas que eu mencionei visam a depuração, a melhoria, mas essa é o fecho final desse processo e que deve trazer a tão esperada e tão sonhada normalidade de volta ao ambiente do mercado de curto prazo, que essas transações passem a ser contabilizadas normalmente sem a necessidade de ajuizamento de ações. Lembro que, num passado não muito distante, o kit de entrada de um agente na CCE tinha todos os documentos para entrar e o agente entrava justamente com esse pedido de atendimento, de inscrição, né, na CCE, entrava com uma ação na justiça para garantir a não exposição a esses riscos de GSF. Então, o setor tinha incorporado a judicialização como um novo normal. E esse processo aqui, ele tenta resgatar a normalidade do setor elétrico dentro da regra do setor elétrico, sem precisar desse apoio nos órgãos judiciais, que acaba gerando insegurança jurídica também, incerteza sobre como esses riscos vão ser alocados, porque a decisão acaba saindo do controle do setor elétrico e acaba sendo muito danosa para as transações que são feitas aqui no nosso setor. Dito isso, eu novamente reitero aqui os meus parabéns à diretora Elisa, aqui gostaria de, na pessoa do especialista Rafael Ribeiro aqui, parabenizar não só pela excelente apresentação que foi feita aqui, de um tema muito complexo, a apresentação ficou muito didática, muito completa, muito rica, e em nome dele parabenizar todos os técnicos aqui das equipes da SRG, da SRT, da SRM, da SCG, que trabalham há meses, ainda quando o texto estava na forma de PL e não havia clareza de quais seriam os dispositivos que seriam vetados, qual seria a conformação final da lei, mas houve um trabalho exaustivo com as instituições para deixar preparado, em condições de, uma vez aprovada rapidamente, esses elementos poderem ser trazidos para a diretoria, para discussão ampla com a sociedade. Nesse sprint final, nessas duas últimas semanas, esse trabalho foi tão intenso que até os finais de semana desses nossos especialistas foi tomado também, nos finais de semana, os técnicos do MS, da CCE e da ANEEL juntos trabalharam para tentar dar o corpo final do que seria essa instrução, do que é essa proposta. Então, sem mais comentários, aqui eu encerro a minha participação e novamente com a expectativa de que ao longo dessa consulta pública a gente possa estressar com os geradores, com as associações, com a sociedade de um modo geral, todos os pontos específicos que eventualmente se entenda que precisem ser aprimorados nesse processo. Muito obrigado. Senhores diretores, também gostaria de tecer algumas considerações nesse processo, né, e que já foi muito bem abordado tanto pelo doutor Cristiano. O doutor Cristiano já fez um overview aí de quase todo o segmento de legislação atinente ao tema e até mesmo as ações que a agência tem se voltado. Doutora Elisa também trouxe no seu voto todas as nuances que envolvem, e eu vou me ater a um ponto que a gente precisa sempre refletir, que é o alinhamento, né? Veja que a gente está falando de um processo em que a gente tem para mais de 10 anos de labuta
para tentar destravar, né? E agora nós tivemos aí um momento simbólico para o setor elétrico na solução desse problema, né? Simbólico não só na forma de falar, mas para quem acompanhou a votação desse processo no Senado Federal, que tanto se discutiu e que por tanto tempo ficou lá travado, com dificuldade de ter um alinhamento entre todos os agentes, entre o governo, agora ele foi aprovado de forma simbólica, né, pelos líderes do Senado, o que naturalmente seguiu para a sanção presidencial. E isso tem uma simbologia muito grande. E aqui é necessário a gente esclarecer alguns pontos e é preciso também falar que isso só foi possível porque nós tivemos um alinhamento entre o regulador, um alinhamento entre o formulador da política pública, o Ministério de Minas e Energia, um alinhamento entre as duas casas, de Câmara dos Deputados e Senado Federal, e com o próprio governo, né? E aqui a gente vou fazer das minhas palavras as palavras do Dr. André Peptoni. Tudo isso se deve ao que hoje a gente diz que é o nosso comando de governo para o ambiente de energia. Nós, como reguladores autônomos, a gente também tem que enxergar esse ponto, que é um ponto valiosíssimo, que é o trabalho que o ministro Bento Albuquerque vem fazendo de tentar destravar alguns esqueletos, né, tirar alguns esqueletos da prateleira do passado para tentar dar solução, para só então podermos olhar para o futuro. Veja que nós estamos agora diante de uma decisão legislativa em que resolve o passado. E no dia que nós tivemos lá acompanhando o ministro Bento, no dia da sessão que aprovou a lei que resolve, é o que nós chamamos de GSF, o ministro fez a seguinte fala para os senadores. Naquele momento estava presente o senador Davi Alcolumbre e o senador Marcos Rogério, e ele disse o seguinte: senadores, hoje nós resolvemos, nós demos um passo para resolver o passado, agora nós precisamos enxergar e dar a solução para o futuro. Naquele momento, o Rui Altieri, que estava conosco, né, brilhava os olhos, que, conforme a doutora Elisa colocou, são 8 bilhões brutos travados dentro da Câmara de Comercialização, que travava o MCP e que prejudicava o deslanchar do setor elétrico para um olhar do futuro. Veja que a gente tem processo de resposta da demanda que está sob minha relatoria, que não podia andar, porque não adiantava nada andar, porque o MCP estava travado, não teria atratividade nenhuma. Não adiantava nada a gente avançar com o PL 232, ter toda a modernização do setor elétrico à mesa, sendo que nós temos um problema que trava o passado, que é a questão do GSF. Mas não trava somente isso, senhores diretores. Trava investimento no Brasil. Tira do Brasil uma visão que o mundo precisa ter, que é uma visão de que o formulador da política pública, o regulador do setor elétrico, as duas casas precisam ter, que é um sentimento de se tornar o vetor do desenvolvimento. O setor elétrico precisa captar recurso, o setor elétrico precisa ser atrativo de investimento, a gente precisa estimular o investimento. O regulador do setor elétrico, ele tem um regulamento muito consubstanciado, já referendado por várias agências de risco no mundo. Dentre elas, as principais três agências, a FITS, a Moody's e a Standard & Poor's, já classificaram o regulamento do setor elétrico como um regulamento capaz de ser indutor de investimento. Mas não basta só isso. E aqui eu trago a fala do presidente da República junto com o ministro de Minas e Energia lá em Coremas. O país é um país cumpridor de regras. O país é um país cumpridor de contratos. E eu diria que nós agora demos um passo extremamente importante com o aprovar da Lei 3975, do que aprovou o GSF,
E agora nós estamos aqui com o alinhamento dos agentes setoriais, não somente da ANEEL, mas de EPE, Ministério de Minas e Energia, ONS, no sentido de dar vazão ao que foi aprovado naquela legislação. E eu diria, doutor Cristiano e doutora Elisa, que agora nós podemos olhar para frente, verdadeiramente passada essa consulta pública e regulamentada essas questões, nós vamos poder olhar para frente. Agora, verdadeiramente, nós vamos poder falar de modernização do setor elétrico, porque agora nós temos um caminho aberto. Agora nós teremos um ambiente ávido e propício para a modernização do setor elétrico, para a nossa transição energética. E a gente dá uma demonstração para o mundo que o setor elétrico é capaz, sim, de resolver os seus problemas. O setor elétrico é capaz de dar solução até para aqueles problemas que acreditamos serem impossíveis de serem resolvidos. Então, eu diria que aqui está de parabéns o Ministério de Minas e Energia, na pessoa do Dr. Rodrigo Limpe, da doutora Marizete, do nosso almirante Bento Albuquerque, que conduz o Ministério de Minas e Energia e está conseguindo pacificar de forma muito exitosa todo o setor elétrico em prol de uma agenda extremamente propositiva e positiva para o Brasil. Veja que agora, esses dias, nós fomos inaugurar duas usinas fotovoltaicas, investimento maciço. E isso traz emprego, traz renda e traz um setor elétrico muito mais forte. Então, eu diria que é um momento de parabenizar o Ministério de Minas e Energia, Governo Federal, Senado Federal, Câmara dos Deputados, e parabenizar todo o corpo técnico dessa casa que contribuíram. Muitos não veem, muitos não observam, mas essa casa está sempre na vanguarda dessas soluções, apoiando todos os agentes externos que precisam de um ponto de vista regulatório. E diria que é o que o doutor André sempre fala, essa casa é a casa da aritmética, ela calcula soluções, ela calcula projeções. Às vezes a lei vem com três palavras, doutor Cristiano, mas essas três palavras representam muitos números que às vezes a população não conhece. E essa casa tem a boa técnica e um corpo técnico excepcional para mostrar e calcular todos os efeitos dessas legislações que muitas vezes surgem aí no setor elétrico e que essa casa passa a ser a casa da ponderação, passa a ser a casa do equilíbrio, não somente a casa da matemática. Então, eu diria que está de parabéns todos os agentes envolvidos. Rogo que nós tenhamos uma contribuição pública extremamente profícua e que nós possamos aí ter uma regulamentação que atenda aos anseios dos agentes, atenda aos anseios da sociedade e que permita ter equilíbrio nesse modelo. O doutor Cristiano colocou, o ACR está 100% repactuado. E nós sabemos quem pagou toda essa conta, a quem recaiu todo esse custo, né? Então, agora que nós tenhamos aí um equilíbrio na tomada de decisão ao fechamento dessa CP, parabenizar a doutora Elisa, parabenizar o doutor Cristiano como superintendente da SRG e também ao doutor Júlio Ferraz, por toda a sua equipe e todos os outros superintendentes que estiveram relativamente envolvidos nesse processo, porque hoje a gente caminha para desatar esse nó que quis Deus e quis aí o momento que fosse na nossa gestão e no nosso momento aqui de colegiado, que eu acho extremamente louvável a gente estar dando essa solução. E agora sim, doutora Elisa, a gente vai pensar para o futuro, vamos pensar agora em PLS 232, pensar no 1917 e pensar agora no que a gente vai ter agora de preço horário, olhar para o futuro e construir um setor elétrico sustentável, um setor elétrico equilibrado, um setor elétrico extremamente justo com aquele que é o verdadeiro motivador e pagador de todas essas contas. Feito esses comentários, só agradecer ao belo voto que a doutora Elisa traz, os comentários do doutor Cristiano, e se não tiver mais alguma consideração, eu passarei a votação. Opa, doutor Cristiano.
Não, não tenho nenhum comentário, eu já ia votar, mas, por favor. Maravilha. Não tendo nenhum mais comentário, em votação. Voto com a relatora. Também acompanho a relatora e declaro que a diretoria, por unanimidade dos votantes, decidiu por instaurar a consulta pública com duração de 30 dias, no período de 23 de setembro a 22 de outubro de 2020, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a regulamentação de que trata o artigo 2º da Lei 14.052 de 2020, que estabeleceu novas condições para a repactuação do risco hidrológico de geração de energia elétrica. Aproveito aqui também para fazer o agradecimento ao doutor Rafael, que fez a apresentação técnica com extrema didática e que nos faz sempre entender esses casos bem complexos. Senhor secretário-geral. Sim, senhor diretor. Próximo item, já Próximo encerrada a item. votação. Proclamado. Próximo item. Item 2. Processo 48.500.003692/2016-17. Assunto: recurso administrativo interposto pela Companhia Piratininga de Força e Luz, CPFL Piratininga, em face do auto de infração número 25/2015, lavrado pela Agência Reguladora de Energia e Saneamento do Estado de São Paulo, ARSESP, que aplicou penalidades de multa e advertência em decorrência do descumprimento de dispositivos legais relacionados à qualidade dos serviços de distribuição de energia elétrica. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz, informa que há pedido de sustentação oral para este item. Senhores diretores, a Companhia Piratininga de Força e Luz, Piratininga, é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica nos termos do contrato de concessão de distribuição 009 de 2002. Durante o período de 28 de julho a 1º de agosto de 2014, a ARSESP realizou ação fiscalizadora na CPFL Piratininga com o objetivo de verificar o desempenho da distribuidora nos aspectos da qualidade comercial. Foram registradas 29 constatações, 15 não conformidades, 6 determinações e 3 recomendações, todas constantes do relatório de fiscalização número 35 de 2014 da ARSESP, parte integrante do termo de notificação número 35 ARSESP-SFE. A distribuidora manifestou-se em relação ao termo de notificação 35 de 14 da ARSESP-SFE, por meio da carta 131 da CPFL de 2014. Em 22 de dezembro de 2015, a ARSESP lavrou o auto de infração 25, em que entendeu confirmadas as não conformidades NC01, NC02, NC03, NC04, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15, concluindo por aplicar as penalidades de advertência e de multa, que somadas perfazem o valor de aproximadamente R$ 3,5 milhões de reais, conforme tabela que segue no voto. A CPFL Piratininga interpôs recurso administrativo à agência estadual por meio da carta 16 de 2016, protocolado em 3 de fevereiro de 2016. A diretoria da ARSESP, após analisar os argumentos da concessionária, em juízo de reconsideração, decidiu pela manutenção da penalidade do auto de infração número 25, em 12 de julho de 2016, e encaminhou os autos do processo ANEEL para análise e decisão em instância superior. Em 25 de julho de 2016, o processo foi sorteado ao então diretor Tiago de Barros Correia. Em 28 de novembro de 2016, a CPFL Piratininga protocolou a carta 99, oportunidade em que apresentou memoriais e fatos novos. Em 24 de agosto de 2017, sobreveio a análise da Superintendência de Fiscalização da Eletricidade, que, por meio da nota técnica 95, concluiu por improcedente as alegações apresentadas pela CPFL Piratininga e sugeriu a manutenção integral de todas as não conformidades, das penalidades de advertência e das multas, no valor histórico de R$ 3.542.562,31. Haja vista que as não conformidades apontadas adequam-se às irregularidades constatadas pela ação fiscalizadora,
essas não conformidades foram corretamente tipificadas na Resolução Normativa 63, de 12 de maio de 2004. A dosimetria utilizada é coerente e foi satisfatoriamente justificada e atende à prática estabelecida pela SFE, e a concessionária não apresentou argumentos técnicos que justifiquem a descaracterização das não conformidades. Em 5 de maio de 2018, o parecer 63 de 2018 opinou pelo conhecimento e provimento parcial do recurso interposto pela CPFL Piratininga, no sentido de que seja alterada a tipificação das não conformidades 3, 4, enquanto a infração administrativa fixada no artigo 6º, inciso 1, para o artigo 4º, inciso 4º, devendo ser revista a dosimetria aplicada, e das não conformidades 6 e 7, enquanto infração administrativa fixada no artigo 6º, inciso 1º, para o artigo 6º, inciso 23, todas da resolução normativa 63 da ANEEL de 2004. Em 10 de setembro de 2018, o processo foi distribuído à relatoria do então diretor Rodrigo Limpe, hoje exonerado e na qualidade de secretário Nacional de Energia Elétrica do Ministério de Minas e Energia. Em 23 de março de 2020, diante da saída do diretor Rodrigo Limpe, o processo foi redistribuído por sorteio à minha relatoria. No dia 14 de abril de 2020, a assessoria do meu gabinete requereu à Superintendência de Fiscalização da Eletricidade uma manifestação sobre os argumentos apresentados no parecer 63 da Procuradoria. Em resposta à solicitação, sobreveio o memorando 185 de 2020, o qual opinou no sentido de alteração do enquadramento das não conformidades N3, NC4, NC6 e NC07, enquanto infrações administrativas fixadas no artigo 6º, inciso 1º, para o artigo 6º, inciso 23 da Resolução Normativa 63 de 2004. É o que basta relatar, senhores diretores. Temos sustentação oral? Temos a sustentação oral pela representante da empresa, CPFL Piratininga, o senhor Mauro Rodrigues. Por favor, coloque a sustentação oral. Senhores diretores, bom dia. Me chamo Mauro Rodrigues, sou especialista em regulação do Grupo CPFL Energia. Agradeço antecipadamente à diretoria da agência a oportunidade para demonstrar algumas contrarrazões e divergências quanto ao enquadramento de não conformidade do processo relacionado ao auto infração 025 de 2015 emitido à CPFL Piratininga. Este processo tratou de fiscalização periódica da qualidade comercial realizado pela ETEC na distribuidora em julho de 2014, com base na resolução 414 de 2010. Tendo sido avaliado o ano de 2013. Em 2014, como resultado da fiscalização, foi emitido o termo de notificação TN 035 de 2014. O TN apontou 15 não conformidades e determinações que foram mantidas após a análise da manifestação da distribuidora. Adicionalmente, a Arcesp aplicou penalidade de multa à CPFL Piratininga no valor de R$ 3.542.562,31, por meio do auto de infração AI 025 de 2015, emitidos em janeiro de 2016. Em fevereiro de 2016, a CPFL Piratininga interpôs recurso administrativo ao AI 025, onde foram demonstradas contrarrazões quanto às não conformidades apontadas pela Arcesp, bem como os equívocos dos enquadramentos aplicados. Contudo, em seu juízo de reconsideração, a agência manteve a penalidade, remetendo o processo para a ANEEL. Em que pese todos os argumentos constantes no processo, onde a CPFL Piratininga discutiu cada uma das não conformidades mantidas no auto de infração, passa o tempo limitado, neste momento, vamos nos ater apenas às não conformidades NC03, NC04 e NC06. A primeira, NC03, é relativa a apontamentos relacionados a erro no cálculo de valor de compensação decorrente de suspensão indevida de fornecimento de energia elétrica. A NC04
é relativa a não cumprimento do prazo para compensar os consumidores em virtude de suspensão indevida. Já a N606 é relativa à caracterização da irregularidade e de recuperação à receita. Estas não conformidades foram enquadradas no grupo 3 da Resolução Normativa 063 de 2004. A CPFL Piratininga, em novembro de 2016, encaminhou memoriais à ANEEL, solicitando reconsideração do auto de infração. Em agosto de 2017, a SFE emitiu nota técnica mantendo a penalidade do auto de infração. Em outubro de 2017, a CPFL Piratininga encaminhou solicitação à diretoria da agência, pleiteando a necessidade de avaliação do AI pela Procuradoria Federal, PGE da ANEEL, face à falta de análise da SFE quanto a aspectos jurídicos e a fatos novos relacionados à jurisprudência de processos recentemente julgados pela diretoria da agência, relacionados a casos semelhantes às não conformidades NC03 e NC04. Em maio de 2018, a Procuradoria Federal da ANEEL emitiu parecer, acatando parcialmente o pleito da CPFL Piratininga, quando recomendou à SFE o reenquadramento punitivo das não conformidades NC03 e NC04 para o Grupo 1 da Resolução 63 de 2004. Dentre várias jurisprudências trazidas pela CPFL Piratininga, em dois processos julgados pela diretoria colegiada da agência, é idêntica infração às não conformidades NC3 e NC4, o veredito final da diretoria foi o enquadramento dessas penalidades em multa do Grupo 1 e não do Grupo 3. O primeiro processo, 48.500.001422 de 2016, foi julgado em setembro do mesmo ano. O segundo, 48.500.00.57.10 de 2015, foi julgado em novembro de 2016. O primeiro processo embasou o entendimento da PGE pela necessidade de reenquadramento da penalidade aplicada às não conformidades NC3 e NC4, que ora se discute. Este mesmo processo também motivou a PGE a aplicar o mesmo enquadramento de não conformidades semelhantes no processo 48.500.57.10 de 2015. Em maio de 2020, a SFM emitiu um memorando não acatando a recomendação da PGE, mantendo os enquadramentos originais e o do valor do auto de infração, citando outros processos onde o enquadramento punitivo fora o grupo 3. Em que pese a SFE sustentar que há jurisprudência para manutenção do enquadramento do grupo 3, também há jurisprudência para manutenção do enquadramento do grupo 1, em consonância com a recomendação da PGE. A própria SFE, no processo anterior, conforme citado, 48.500.00014 de 2016, concordou com o enquadramento de não conformidade associado a não pagamento de compensação e pagamento de compensação fora do prazo associado à suspensão indevida, como do Grupo 1. Assim, o pleito contra as não conformidades NC03 e NC04 é o acatamento da recomendação da PGE quanto ao seu enquadramento para o Grupo 1, dado também haver jurisprudência deste enquadramento para a agência. Ora, conforme o ordenamento jurídico, in dubio pro réu. Quanto à não conformidade NC06, relativa a processos de irregularidade, a CPFL Piratininga comprovou que nos 5 processos apontados como desconformes pela agência reguladora estadual, para 4 deles, o relatório de avaliação técnica, RAT, efetuados por laboratórios acreditados, explicitaram de forma clara que houve manipulação no medidor, citando os códigos de regularidade do medidor, em que pese estes relatórios também apontarem erros dentro dos parâmetros permitidos. Os códigos de irregularidades registrados nos RATs foram A9, lacre fora do padrão de uso, F1, indícios de manipulação nos mancais superior e inferior, A4,
tampa principal do medidor sem lacre, permitindo acesso parcial ou total ao interior do medidor. D2, bloco da base de terminais danificado, quebrado ou com vestígio de superaquecimento. A2, rompimento da tampa principal do medidor, possibilitando acesso ao interior do instrumento. B3, indícios de manipulação nos terminais de prova da base de terminais e no interior do instrumento. Vê-se, portanto, que houve ou alteração do medidor ou indícios de manipulação do mesmo. Assim, entende-se que a CPFL Piratininga procedeu com a correta caracterização da regularidade e recuperação da receita para esses 4 casos. Para o último dos 5 casos, foi evidente a manipulação na tubulação de entrada entre o ponto de entrega e o medidor, com vários registros fotográficos que constam no processo, onde constatou-se o rompimento da tubulação e acesso aos condutores de energia antes do medidor, onde se demonstrou de forma clara o furto de energia. Assim, o pleito quanto a esta não conformidade é a consideração de sua regularidade e, portanto, o seu acatamento, o seu cancelamento. Agradeço novamente a atenção e o acatamento quanto às considerações dos pontos aqui mencionados. Obrigado. Procuradoria. Senhor diretor, relator, a Procuradoria se manifestou por meio de parecer ainda no início do ano 2018 e opinou no sentido do conhecimento e parcial provimento do recurso com a reclassificação de algumas infrações. Então, essa foi a opinião da Procuradoria. Senhores diretores, primeiro agradecer a sustentação oral promovida pela CPFL, no qual a gente desde já agradece ao senhor Mauro Silvio Rodrigues, representante da Companhia Piratininga de Força e Luz, agradecer também ao nosso doutor procurador, doutor Luiz Eduardo, que por meio de parecer se manifestou no processo, que em grande medida está acatado tanto pela SFE quanto por essa relatoria. E temos aqui uma apresentação por parte da SFE, no qual solicito ao nosso ilustre secretário-geral que solicite a nossa área técnica para que coloque aí para todos os diretores poderem acompanhar. Bom dia a todos. Agradeço a oportunidade dada pelo senhor diretor Efraim para a SFE realizar a presente apresentação técnica, a qual versará sobre a fiscalização comercial realizada pela Agência Estadual Conveniada de São Paulo, ARCESP, na distribuidora CPFL Piratininga. A apresentação contém 4 tópicos. Primeiro, farei uma contextualização a respeito da fiscalização. Posteriormente, será realizada uma descrição das não conformidades e dosimetrias aplicadas. A seguir, será realizada uma análise aprofundada do enquadramento das não conformidades N3, N4, N6 e N7. E, por fim, serão apresentadas as conclusões da SFE acerca deste processo. A fiscalização foi realizada pela ARCESP no período de 28 de julho a 1º de agosto de 2014, e teve como objetivo verificar o desempenho da distribuidora nos aspectos de qualidade comercial, em especial com base no que dispõe a Resolução Normativa número 414 de 2010. Foram registradas 15 não conformidades. Em resumo, elas estão associadas ao descumprimento de prazos para atendimento de reclamações e para serviços comerciais, problemas na compensação a consumidores e inadequações nos processos de recuperação de perdas não técnicas e de ressarcimento de danos.
O auto de infração foi emitido pela CESP em 18 de dezembro de 2015 e aplicou penalidades de advertência e multas no valor total de aproximadamente R$ 3.500.000, o que ensejou o percentual de 0,127% do faturamento da distribuidora. Em sede de juízo de reconsideração, a Arcesp manteve integralmente as penalidades e, no dia 12 de julho de 2016, o processo foi encaminhado para a ANEEL para julgamento em última instância. Então, na ANEEL, como é de praxe, a diretoria solicitou da SFE um parecer sobre as decisões tomadas pela Arcesp no processo de fiscalização. E no dia 24 de agosto de 2017, a SFE recomendou manter integralmente as decisões da Arcesp. A Procuradoria Federal, por sua vez, em 19 de fevereiro de 2018, recomendou manter em grande parte as decisões da Arcesp, porém, recomendou alterar as tipificações das não conformidades N3 e N4 e N6 e N7. A diretoria solicitou nova análise da SFE com relação a essas recomendações da Procuradoria Federal, e a SFE apresentou sua nova análise no dia 11 de maio de 2020. Pois bem, vamos à descrição das não conformidades e multas associadas. A não conformidade N1 foi registrada tendo em vista que a distribuidora não cumpriu prazos para atendimento de solicitações ou reclamações. E no caso concreto, a penalidade de multa foi convertida em advertência. A não conformidade N2 refere-se ao não cumprimento de prazos para atendimento dos pedidos de religação de urgência. Aqui, a penalidade de multa ficou com valor reduzido de R$ 860,00, tendo em vista que foi apurada tal irregularidade em apenas um caso da amostra avaliada. As não conformidades N3 e N4 foram agrupadas para aplicação da penalidade de multa e refere-se a problemas verificados nas compensações aos consumidores por suspensões de fornecimento indevidas. Aqui, essa penalidade foi de aproximadamente 0,04% do faturamento da distribuidora, o que deu uma multa de aproximadamente R$ 1.900.000. Vejam que essa foi a penalidade mais elevada do auto de infração. Dando sequência, a não conformidade N5 refere-se ao fato da distribuidora realizar arredondamento de valores monetários nas faturas, e por esse motivo foi aplicada a penalidade de multa de aproximadamente R$ 274.000. As não conformidades N6 e N7 também foram agrupadas para aplicação da penalidade de multa, e refere-se ao fato da distribuidora não caracterizar devidamente as irregularidades nos processos de recuperação de perdas não técnicas. E aqui, a penalidade aplicada foi de aproximadamente R$ 535.000 e trata-se da terceira maior multa aplicada neste auto de infração. A não conformidade N8 refere-se ao não cumprimento de prazos para resposta aos consumidores em pedidos de ressarcimento de danos. Aqui, a penalidade de multa foi convertida em advertência. Já a não conformidade N9 refere-se ao não cumprimento de prazos para distribuidor efetuar créditos aos consumidores em pedidos de ressarcimento de danos. E aqui a penalidade aplicada foi de aproximadamente R$ 804.000, o que foi a segunda maior penalidade aplicada. As não conformidades N10, N11 e N13 foram agrupadas para aplicação da penalidade e referem-se ao fato da distribuidora não possuir registros dos prazos de início de pendência dos consumidores em pedidos de ressarcimento de danos. E aqui, no caso, a penalidade aplicada foi diretamente advertência. A não conformidade N12
refere-se ao fato da distribuidora não tratar com isonomia os consumidores em pedidos de ressarcimento de danos. E aqui, no caso concreto, a penalidade multa foi convertida em advertência. A não conformidade N14 refere-se à não utilização de textos padrões definidos no regulamento para motivar indeferimentos dos pedidos de ressarcimento de danos. Também, no caso concreto, a multa foi convertida em advertência. Por fim, a não conformidade N15 refere-se ao fato da distribuidora não oferecer a opção de crédito na próxima fatura em casos de deferimento de pedido de ressarcimento de danos. Tal penalidade também foi convertida em advertência. Então, no total, a multa aplicada foi de 0,127% do faturamento da concessionária, o que deu um valor pecuniário de R$ 3.500.000 aproximadamente. Neste ponto, eu vou tratar com maior profundidade a questão do enquadramento das não conformidades N3 e N4. Então, retomando, elas foram agrupadas para aplicação da penalidade de multa e referem-se a problemas associados à compensação aos consumidores por suspensões de fornecimento indevidas. Aqui os problemas foram ausência de cálculo das compensações, contabilização incorreta do crédito, disponibilização de crédito em atraso ou até mesmo ausência de crédito na fatura dos consumidores. A Arcesp enquadrou a infração no inciso 1º do artigo 6º da Resolução Normativa 63, que versa sobre descumprimento de disposições legais, regulamentares e contratuais relativas aos níveis de qualidade dos serviços e do fornecimento de energia elétrica. A Procuradoria Federal, em seu parecer, recomendou a alteração do enquadramento para o inciso 4 do artigo 4º da Resolução Normativa 63, que dispõe deixar de atender pedido de serviços nos prazos e condições estabelecidas na legislação ou no contrato. Ocorre, entretanto, que no caso concreto, a distribuidora não deixou de atender pedido de serviço nos prazos e condições estabelecidas, mas sim não creditou ou creditou em atraso a compensação devida a consumidores em função de cortes indevidos de fornecimento, razão pela qual a SFE entende que não se aplica o enquadramento proposto pela Procuradoria Federal. A distribuidora, em seu recurso, solicitou a alteração do enquadramento desta infração para o inciso 2 do artigo 4º da Resolução Normativa 63, que trata de deixar de restituir aos consumidores os valores recebidos indevidamente nos prazos estabelecidos na legislação. Porém, vejam que não se trata aqui de restituição ao consumidor de valor recebido indevidamente pela distribuidora, mas sim a falta de compensação pela suspensão indevida do fornecimento. Portanto, também o enquadramento proposto pela distribuidora também não é aplicável à infração em concreto. Então, em atendimento à solicitação da diretoria, a SFE realizou uma nova análise sobre o enquadramento desta infração. E após uma análise cuidadosa do caso, entendemos que o correto enquadramento para a infração é o inciso 23 do artigo 6º, que trata do descumprimento de disposições regulamentares estabelecidas nas condições gerais de fornecimento de energia elétrica, não especificados nos artigos anteriores da 63. Então aqui, o enquadramento que foi utilizado pela agência estadual, ele é mais aplicável nos casos de compensação quando há transgressões de limites de indicadores de continuidade. Então é aquele que a SFE utiliza para estes casos. Porém, no caso aqui de problemas em compensações devido a suspensões indevidas, nós entendemos ser o artigo 6º, inciso 23, o mais adequado. E aí, fazendo uma pesquisa na nossa jurisprudência, nós encontramos 5 precedentes de casos semelhantes
nos quais o enquadramento foi de fato este último que nós propomos, ou seja, o artigo 6º, inciso 23. E é importante destacar que a alteração do enquadramento adotado pela agência estadual para o inciso 23 do artigo 6º não provoca alteração na dosimetria, tendo em vista que ambos se encontram no mesmo grupo infracional. O enquadramento da infração decorrente das não conformidades N6 e N7 também foi objeto de recomendação de alteração por parte da Procuradoria Federal. Então aqui, tais não conformidades referem-se ao fato da distribuidora não caracterizar devidamente as irregularidades nos processos de recuperação de perdas não técnicas. A CESP havia enquadrado no inciso 1º do artigo 6º da Resolução Normativa 63 e a Procuradoria Federal recomendou alteração para o inciso 23 do artigo 6º, aquele que trata do descumprimento das disposições regulamentares estabelecidas nas condições gerais de fornecimento de energia não especificadas nos artigos anteriores da 63. E, nesse caso, a SFE concorda com a recomendação da Procuradoria Federal. Entende que o melhor enquadramento para essa infração é, de fato, o artigo 6º, inciso 23 da 63. Diante do exposto, as conclusões da SFE acerca do processo instruído pela ARCESP são as seguintes. As não conformidades apontadas adequam-se às irregularidades constatadas pela ação fiscalizadora. Com exceção dos ajustes para as não conformidades N3 e N4 e N6 e N7, tratados anteriormente, as demais não conformidades foram corretamente tipificadas na Resolução Normativa nº 63 de 2004. A dosimetria utilizada pela ARCESP foi coerente, foi satisfatoriamente justificada e atende à prática estabelecida pela SFE. E, por fim, a concessionária não apresentou argumentos técnicos que justifiquem a descaracterização das não conformidades. Encerra-se aqui a apresentação técnica da SFE e agradeço novamente a oportunidade de realizá-la. Senhores diretores, primeiramente agradecer ao Dr. Thompson, que sempre vem a esse colegiado de forma muito didática, nos trazer aí todas as nuances que envolvem essas fiscalizações promovidas pela SFE e, no caso aqui, pela ARCESP, que é a nossa agência credenciada em São Paulo, o qual a gente também gostaria de louvar e agradecer o trabalho da ARCESP em nome do nosso diretor Marco Lopomo, que é uma pessoa que sempre também está muito atuante aqui com a Agência Nacional de Energia Elétrica, e a gente aqui leva nossos agradecimentos em nome da Agência Nacional de Energia Elétrica. Senhores diretores, considerando um ponto que merece destaque, é que vocês observaram no decorrer da leitura do relatório, esse processo passou, já sou o terceiro diretor que está com esse processo na mão. Passou pela mão do Dr. Tiago Barros, na sequência passou pela mão do Dr. Rodrigo Limpe e agora está sob nossa relatoria. E devido a toda a instrução desse processo, ele já tem aí um cenário de prescrição se avizinhando. Né? Ele está para o final desse ano, se avizinha a prescrição. E, naturalmente, ainda por mecanismo de recurso, ainda cabe recurso de reconsideração. Então, só chamo a atenção do colegiado para esse ponto, no qual as nossas fiscalizações, elas precisam ser prestigiadas, sobretudo, terem vazão para que nós tenhamos, até mesmo de forma pedagógica, darmos o tratamento devido aos temas que a gente hoje já até traz aqui nessas não conformidades. Veja que classificação de forma a não conformidade com a resolução no tocante às irregularidades com perdas não técnicas, dentre outras, até mesmo questões vinculadas, que aqui não é o caso, mas questões das qualidades, são temas caros para a agência.
né, tanto a fiscalização no segmento comercial como no quesito técnico de qualidade são temas muito caros para a agência, que são os mecanismos que nós utilizamos para fiscalizar as concessionárias, os contratos de concessão. Então, um ponto que a gente sempre tem que estar muito atento. E feitas as considerações pelo Dr. Thompson, que traz aí o sentimento de toda a superintendência de fiscalização, que também traz o sentimento, traz o ponto e a reflexão do parecer da Procuradoria no tocante a algumas alterações, eu concluo dizendo que, assim, para que haja segurança jurídica e similitude entre as decisões dessa agência, ponto que foi debatido na sustentação oral do representante da Piratininga, encontro-me de acordo com o posicionamento da Superintendência de Fiscalização de Eletricidade, registrado no Memorando 185 de 2020, de que as penas às não conformidades NC03 e NC04 devem ser enquadradas no inciso 23 do artigo 6º da Resolução 63 de 2004. Com relação às não conformidades N6 e NC7, avaliadas conjuntamente, tanto pela Procuradoria quanto pela SFE, tal como a Procuradoria, que deve ser realizada a dosimetria da pena com fulcro no inciso 24 do artigo 6º da e não do inciso 1º da resolução do inciso 1º do artigo 6º da resolução 63. Isto porque, dado que nesses casos a concessionária não deixou de atingir ou observar o nível de qualidade do serviço, mas sim descumprir disposição regulamentar estabelecida nas condições gerais de fornecimento de energia elétrica, as condutas das não conformidades NC6 e NC7 não guardam pertinência com a hipótese delineada no inciso 1º do artigo 6º da 63. Dessa forma, entendo que deve ser alterada a tipificação das não conformidades NC3, NC4, NC6 e NC7, enquanto infrações administrativas fixadas no artigo 6º, inciso 1º, para o artigo 6º, inciso 23 da 63, conforme entendimento tanto da Procuradoria quanto da SFE. Destaco que o grupo de multas permanecerá o mesmo, logo não há alteração no valor da penalidade. Em relação ao pedido de conversão de multa em advertência, é imprescindível a observância do potencial ofensivo das não conformidades nos termos do inciso 1º e 2º do artigo 8º da Resolução 63. Isso posto, com base nas consequências das infrações identificadas, entendo que o pedido da conversão das multas em advertência não merece ser acatado. Nesse sentido, acompanho o posicionamento da SFE no entendimento de que as não conformidades integrantes do auto de infração número 25 de 2015, não são de pequeno potencial ofensivo, estando correto, nesse ponto, o procedimento de aplicação das multas adotados pela Arcesp. Diante do exposto e com apoio nessa fundamentação e no que consta no processo número 48.500.3692 de 2017, voto por conhecer o recurso administrativo interposto pela CPFL Piratininga em face do auto de infração número 25 de 2015, lavrado pela Agência Reguladora de Energia e Saneamento do Estado de São Paulo, ACESP, e no mérito da provimento parcial, de forma a alterar a tipificação das não conformidades NC03, NC04, NC05 e NC07, enquanto infrações administrativas fixadas no inciso 1º do artigo 6º para o inciso 23º do artigo 6º de todas as resoluções, de todas da resolução 63, e manter as penalidades de advertência e de multa no valor total histórico de R$ 3.542.562,31. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Não tenho comentários a respeito desse processo, diretor Efraim. O processo está muito bem instruído, houve comentários, um acréscimo aí das considerações da Procuradoria e um refinamento por parte da SFE. Então, seguindo a linha que está colocada no processo, estamos bastante confortáveis. Em votação? Voto com o relator. Também acompanho o relator.
Portanto, declaro que a diretoria, por unanimidade, decidiu, por conhecer do recurso administrativo interposto pela Companhia Piratininga de Força e Luz CPFL Piratininga, em face do auto de infração número 25 de 2015, lavrado pela Agência Reguladora de Energia e Saneamento do Estado de São Paulo, Arcesp, e no mérito, dá-lhe provimento parcial de forma a alterar a tipificação das não conformidades NC3, NC4, NC6, NC07, enquanto infrações administrativas fixadas no inciso 1º do artigo 6º para o inciso 23º do artigo 6º, todas da Resolução Normativa 63 de 2004, e manter as penalidades de advertência e de multa no valor total histórico de R$ 3.542.562,31. Secretário-Geral, próximo item. Item 4 da pauta, processo 48.500.000.426/2019-77. Assunto, recurso administrativo e pedido de medida cautelar interposto pela Eletrogoz S.A. em face do despacho número 2.931/2019, emitido pela Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, que fixou o valor da cota anual da Reserva Global de Reversão, RGR, referente ao período de julho de 2019 a junho de 2020, incluindo cobrança retroativa referente aos exercícios de 2013 a 2018. Diretora relatora Elisa Bastos Silva, informo que é um pedido de sustentação oral para este item. A Eletrogoz é concessionária de serviço público de geração, titular da usina hidrelétrica Rondon 2, nos termos do contrato de concessão número 6, de 1993. Apesar de a UHE Rondon 2 ter entrado em operação comercial em 31 de março de 2011, a SFF identificou que não vinham sendo cobradas da geradora as cotas anuais de reserva global de reversão. Dessa forma, a cobrança das cotas foi realizada pela primeira vez no ano de 2019, após decisão exarada no despacho 2931, de 25 de outubro de 2019. As cotas de reserva global de reversão foram estabelecidas pelo Decreto 41.019, de 26 de fevereiro de 1957, que regulamentou os serviços de energia elétrica. Posteriormente, a Lei 5.655, de 20 de maio de 1971, definiu a finalidade dos recursos da RGR, bem como detalhou seu percentual de aplicação e sua forma de recolhimento. A Lei 12.783, de 11 de janeiro de 2013, desobrigou, a partir de janeiro de 2013, do recolhimento da RGR, concessionárias e permissionárias de serviço público de distribuição de energia elétrica, concessionárias de serviço público de transmissão de energia elétrica licitadas a partir de 12 de setembro de 2012 e concessionárias de serviço público de transmissão e geração de energia elétrica prorrogadas ou licitadas nos termos da Lei 12.783 de 2013. Além desses agentes, também não estão obrigados ao recolhimento das cotas de RGR, autoprodutores, produtores independentes de energia elétrica, os que se encontram na situação de registro, além da usina hidrelétrica de Itaipu. Assim, de acordo com o arcabouço legal, permanecem obrigadas a recolher as cotas de RGR, as concessionárias de serviço público de transmissão de energia elétrica, licitadas antes de 12 de setembro de 2012, e as concessionárias de serviço público de transmissão e geração, que não foram prorrogadas ou licitadas nos termos da Lei 12.783 de 2013. Nesse contexto, a Procuradoria Federal, junto à ANEEL, por meio do parecer 172 de 2019, opinou pela legalidade do recolhimento das cotas anuais de RGR pela Eletrogoz. Desse modo, em 22 de outubro de 2019, mediante nota técnica 181 de 2019, a SFF definiu os valores da cota anual da RGR referente ao período de julho de 2019 a junho de 2020, a ser recolhida pela Eletrogoz, incluindo a cobrança retroativa referente aos exercícios de 2013 a 2018. Por meio do despacho 2931 de 2019, a SFF decidiu fixar o valor da cota da RGR a ser paga pela Eletrogoz referente ao período de julho de 2019 a junho de 2020,
no valor total de R$ 9.906.413,76, a ser pago em 12 parcelas iguais de R$ 825.534,48. No dia 11 de novembro de 2019, a Eletrogoz interpôs recurso administrativo com pedido de efeito suspensivo em face do despacho 2.931, informando estar em processo de recuperação judicial e requerendo que os valores de RGR referentes ao período de 2013 a 2016 fossem habilitados e pagos no âmbito da recuperação judicial, com o parcelamento dos valores nos períodos remanescentes em 60 parcelas mensais. O pedido de efeito suspensivo foi negado mediante o despacho 3.351 de 2019, haja vista a ausência da fumaça do bom direito e do perigo na demora. Por meio da nota técnica 208 de 2019, a SFF apresentou sua análise sobre os pleitos trazidos pela Eletrogoz, recomendando que o processo fosse remetido para apreciação da diretoria. Na sessão de sorteio público ordinário 49, realizado em 16 de dezembro de 2019, o processo foi distribuído ao diretor Rodrigo Limpe Nascimento. Por meio do memorando número 5, de 2020, a assessoria do diretor Rodrigo Limpe solicitou análise jurídica da Procuradoria Federal, junto à ANEEL, quanto ao recurso administrativo interposto pela Eletrogoz. Em 31 de janeiro de 2020, a Eletrogoz apresentou nova petição, requerendo parcelamento do valor total estabelecido no despacho 2.931 em 180 parcelas mensais, adotando por analogia as disposições aplicáveis aos débitos tributários estabelecidas na Lei 11.101 de 2005, que regulamenta a recuperação judicial, a extrajudicial e a falência do empresário e da sociedade empresarial. Alternativamente, a recorrente solicitou o parcelamento dos valores retroativos em 120 dias, sendo mantido para o encargo relativo ao exercício recorrente o pagamento em 12 parcelas. No dia 4 de fevereiro de 2020, a Procuradoria Federal emitiu o parecer 22, aprovado pelo despacho 39, opinando pelo conhecimento e o não provimento do recurso administrativo. Em 5 de fevereiro, por meio do memorando 33, foi solicitado análise da SFF quanto à nova proposta de parcelamento apresentada pela Eletrogoz. Por meio do memorando 37 de 2020, a SFF consultou novamente a Procuradoria, desta vez sobre a razoabilidade da proposta apresentada pela Eletrogoz em sua nova petição. Em 18 de fevereiro de 2020, no âmbito do processo 48.500.002022/2005, a diretoria da ANEEL decidiu autorizar a CCE a emitir boletos para pagamento parcial da cota estabelecida no despacho 2.931, considerando somente o valor de RGR relativo ao período de julho de 2019 a junho de 2020, que totaliza R$ 1.363.475,41, parcelado em 12 parcelas iguais, nos termos do despacho 520 de 2020. Com essa decisão, o recurso administrativo ora em análise passou a tratar exclusivamente dos valores retroativos referente às competências de 2013 a 2018, no valor de R$ 8.542.938,35. Mediante nota técnica número 9 de 2020, aprovada pelo despacho 145, a Procuradoria Federal, junto à ANEEL, opinou pela possibilidade jurídica do parcelamento dos débitos da RGR da Eletrogoz referente aos exercícios de 2013 a 2018, limitado a 84 parcelas, na forma da Lei 10.522, de 19 de julho de 2002. Em 23 de março de 2020, na sessão de sorteio público número 11, tendo em vista a exoneração do diretor Rodrigo Limpe, o processo foi a mim distribuído. Por meio do memorando 131, de 17 de abril de 2020, a SFF opinou pelo parcelamento em 60 meses, sem qualquer tipo de atualização monetária dos encargos de cotas de RGR cobrados retroativamente da Eletrogoz.
Em 29 de abril de 2020, a Eletrobras interpôs mais uma petição, agora requerendo que, na hipótese de não ser deferido o parcelamento em 180 ou 120 meses, seja autorizado o pagamento do encargo retroativo em 84 parcelas mensais, sem atualização monetária ou incidência de juros. No dia 20 de agosto de 2020, a Eletrobras apresentou novo documento, informando que foi autorizada, em juízo, a habilitação do processo de recuperação judicial dos débitos relativos à RGR dos exercícios de 2013 a 2016. Em 9 de setembro de 2020, a Eletrobras interpôs pedido de medida cautelar, requerendo a suspensão da cobrança dos valores de RGR relativa aos exercícios de 2017 e de 2018, até a deliberação do mérito do recurso administrativo. Na sessão do sorteio público número 36, realizada em 14 de setembro de 2020, o pedido de medida cautelar foi a mim distribuído por conexão nos termos do artigo 4º da norma de organização da ANEEL número 18. É o relatório. Temos uma sustentação oral pela representante da empresa Eletrogoz, a senhora Jerusa Magalhães. Bom dia a todos que nos assistem, bom dia a esse colegiado que cumprimento na pessoa da diretora relatora do processo, diretora Elisa. Bom dia também ao senhor procurador-geral e ao senhor secretário. Neste item da pauta, nós discutimos o recurso administrativo e o pedido de medida cautelar em face do despacho 2931 de 2019, emitido pela SFF a respeito do encargo RGR. A Eletrogoz, aqui recorrente, é titular de outorgas para geração de energia elétrica por meio de dois empreendimentos, a usina hidrelétrica Rondon 2 e a usina termoelétrica Rondon. Trata-se de empresa que encontra-se em recuperação judicial, requerida em novembro de 2016, e por meio do despacho 2931 de 2019, a decisão aqui recorrida, foram fixados os valores de RGR para o pagamento no período de julho de 2019 a junho de 2020, mas também, além dos valores do exercício corrente, foi incluída a cobrança retroativa dos exercícios de 2013 a 2018, totalizando mais de 9 milhões de reais. O mesmo despacho determinou o pagamento de uma única vez de 30% desse valor, ou seja, mais de 3 milhões. Ora, considerando que, conforme estabelece a Lei de Recuperação Judicial, estão sujeitos a este processo todos os créditos existentes na data do pedido, ainda que não vencidos, e também o impacto que o pagamento nas condições determinadas pelo despacho teria no fluxo financeiro da empresa, a Eletrobras interpôs o presente recurso requerendo, primeiramente, que os valores dos exercícios de 2013 a 2016 eles fossem habilitados lá no processo de recuperação judicial, que os valores relativos aos exercícios de 2017 a 2018 fossem parcelados em 60 vezes e que os valores do exercício corrente fossem, então, pagos conforme determinava o próprio despacho. Ou seja, a Eletrobras, ela não questiona aqui no presente recurso os valores de RGR que lhe estão sendo cobrados. Ela discute apenas as condições de pagamento definidas por meio do despacho recorrido. Sobre esse pedido de parcelamento, inclusive, a Eletrobras trouxe no processo, ela lembrou uma decisão em caso análogo, onde também houve a cobrança retroativa da RGR junto ao exercício corrente, na qual a superintendência, reconhecendo o relevante impacto que aquela decisão de retroação de valores teria no caixa da empresa, ela concedeu o pagamento conforme foi requerido pelo agente. Em razão da discussão das condições de pagamentos da RGR objeto deste processo administrativo e que se refere especificamente à usina hidrelétrica Rondon 2, a Eletrobras ela teve negado o pedido de entrada em operação comercial da usina termoelétrica Rondon.
em razão da impossibilidade de obtenção de declaração da CCE, que apontou pendência no pagamento do encargo. Dessa decisão, que foi objeto do despacho SFG 139 de 2020, a Eletrogoz interpôs recurso que veio a ser deliberado pelo despacho, já do colegiado, 520 também deste ano. Este despacho ele autorizou a entrada em operação comercial da usina termoelétrica, mas estabeleceu o prazo de 180 dias para apresentação da declaração da CCE, condicionado, claro, ao pagamento dos valores relativos ao exercício de 2019. Os valores relativos a 2019 estão sendo regularmente quitados. Ocorre que imaginava-se que este prazo de 180 dias ele seria suficiente para encerrar as discussões objeto do presente recurso administrativo, daí estabelecendo o prazo e as condições do parcelamento dos valores remanescentes. Ocorre, porém, que durante esse período, o país ele foi acometido pela pandemia da Covid-19, o que alterou rotinas, procedimentos de diversos órgãos, inclusive dessa agência reguladora, que além de determinar suspensões de prazos processuais, também se viu obrigada a focar nas questões emergenciais decorrentes da pandemia. Apesar disso, a CCE recentemente, entendendo que o prazo estaria esgotado, encaminhou a cobrança à Eletrogoz relativa aos valores que ainda estão pendentes de discussão neste processo administrativo. Então, diante disso, a Eletrogoz, diante desse chamado, dessa cobrança da CCE, a Eletrogoz apresentou o pedido de medida cautelar para suspensão da cobrança, requerendo que a CCE se abstenha de aplicar qualquer penalidade ou qualquer restrição de atuação da Eletrogoz, que tenha por objeto os valores mencionados, até o encerramento final da discussão nestes autos. É importante observarmos que em decisão proferida em 17 de agosto de 2020, foi autorizada pelo juízo da recuperação judicial a habilitação do crédito referente aos valores de RGR dos exercícios de 2013 até 2016. Então, com isso, considerando que os valores de 2019 foram regularmente pagos nos termos do despacho 520 de 2020, se nós resgatarmos a decisão original, daqueles valores fixados lá no despacho 2931, que é o objeto, né, a discussão objeto do presente recurso, restam pendentes de definição apenas as condições de pagamento dos valores relativos aos exercícios de 2017 e 2018, que totalizam mais de R$3 milhões. E é importante, para fins do pedido aqui formulado, também ressaltar que a Procuradoria da SANEL, por meio da nota 09 de 2020, ela esclareceu que a Lei 10.522, em função da alteração da Lei 13.494 de 2017, ela passou a autorizar que as autarquias parcelem débitos de empresas em recuperação judicial em até 84 parcelas mensais e consecutivas. Para devida compreensão do pedido que é formulado no presente processo, é muito importante nós ressaltarmos que hoje o desembolso da Eletrogoz somente com o pagamento de encargos corresponde a mais de 20% da sua receita. Se nós considerarmos também os tributos, esse comprometimento ele ultrapassa 50%. Apesar disso, a Eletrogoz ela tem se mantido adimplente com suas obrigações desde dezembro de 2016, quando houve o deferimento da recuperação judicial. No contexto da pandemia do Covid, é muito importante nós compreendermos que o mercado, de forma geral, sofreu uma queda do consumo, uma redução bem forte do consumo, e há uma perspectiva do aumento da oferta de energia causada aí pela venda de excedentes pelas distribuidoras, o que impacta na receita de todos os geradores, inclusive da Eletrogoz. E nesse cenário, considerando o comprometimento de receita, os efeitos da própria Covid, o fato de que a empresa está em recuperação judicial, é muito importante que o comprometimento do fluxo financeiro leve em conta todos esses fatores, de modo a permitir que a empresa mantenha sua situação de adimplência para preservar
a sua atividade produtiva, que é o objetivo próprio da recuperação judicial. A definição do parcelamento no presente caso, ela deve levar em conta ainda que a empresa vem pagando regularmente o encargo RGR do exercício do ano corrente, fixada nos termos do despacho 2403 de 2020. Nesses termos, em relação ao pedido, o que se requer em termos do mérito, reiterando que foi tudo que foi exposto nos autos, é que seja deferido o pagamento do restante do encargo retroativo, dessas parcelas retroativas remanescentes, em 84 vezes, sem atualização e incidência de juros, conforme o memorando da própria área técnica, que esclarece que isso, inclusive, é o que vem sendo deferido em outros processos. Não sendo julgado mérito na reunião do dia de hoje, o que se requer, então, é que seja deferido o pedido cautelar, de modo a suspender quaisquer cobranças, restrições ou penalidades por parte da CCE, enquanto não houver a deliberação final do mérito deste processo. É o que nós pedimos aqui a esse colegiado e desde já agradecemos a atenção de todos. Procuradoria. Bom dia, senhora diretora relatora, senhor diretor-geral substituto, senhores diretores. Esse caso da Eletrobras, ele tem diversos fatos, diversas intercorrências, diversas manifestações da Procuradoria, como já manifestado pela relatora, e já relatado e bem resumido pela própria relatora. Então, não vou repetir. O único ponto que chama a atenção são esses créditos das rubricas de 2013 a 2016 que foram incluídos na recuperação judicial, na nossa visão, de forma absolutamente indevida, porque são créditos extraconcursais. Então, a ANEEL fará o movimento necessário para buscar a exclusão desses créditos do âmbito da recuperação judicial. Obrigada, procurador. Bom, trata-se de recurso administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela Eletrogoes em face do despacho 2931 de 2019, requerendo a inclusão de débito de RGR referente ao período de 2013 a 2016 no seu processo de recuperação judicial com parcelamento em 60 meses dos valores remanescentes ou o parcelamento do valor total referente aos exercícios de 2013 a 2018 em 180 ou 120 meses ou em 84 meses sem atualização monetária ou incidência de juros. Diante do que expõe a seguir, encaminho o presente voto no sentido de autorizar o parcelamento dos débitos em 84 parcelas mensais e consecutivas, nas condições estabelecidas na Lei 10.522 de 2002, negar o pedido de medida cautelar por perda de objeto, tendo em vista a decisão do mérito, e determinar que a Procuradoria Federal, junto à ANEEL, tome as medidas cabíveis no intuito de excluir os créditos de RGR da recuperação judicial da Eletrogoes. O recurso ele é tempestivo, ele merece ser conhecido, passo então ao mérito. Por meio do despacho 2931 de 2019, a SFF fixou o valor da cota de RGR a ser paga pela Eletrogoes no valor de R$ 9.906.413,76. Esse montante incluía, além das cotas de RGR referentes ao período de julho de 2019 a junho de 2020, valores retroativos referentes aos exercícios de 2013 a 2018, já deduzidas as taxas de fiscalização dos serviços de energia elétrica, conforme é detalhado no quadro que apresento aqui abaixo. A cobrança dos valores retroativos referentes aos exercícios de 2013 a 2018 decorreu de uma falha de procedimento na definição das cotas de RGR. A SFF verificou que não houve cobrança das cotas de RGR
de 13 concessionárias de geração de serviço público, entre elas a Eletrogoz, cuja cobrança foi o objeto do despacho 2931 de 2019. A Eletrogoz recorreu do despacho 2931, informando estar em processo de recuperação judicial e requerendo que os valores de RGR referentes ao período de 2013 a 2016 fossem habilitados e pagos no âmbito da recuperação judicial, com o parcelamento dos valores dos períodos remanescentes em 60 parcelas mensais. No âmbito do processo 48.500.0020.22.2005, a diretoria da ANEEL decidiu autorizar a CCE a emitir boletos para pagamento parcial da cota estabelecida no despacho 2931 de 2019, considerando o valor de RGR relativo ao período de julho de 2019 a junho de 2020. Assim, o objeto do recurso administrativo, a partir de então, teve seu escopo reduzido, limitando-se aos valores referentes às competências de 2013 a 2018. No decorrer do processo, a Eletrogoz apresentou diversas petições contendo propostas alternativas ao pedido inicial do recurso, entre as quais o parcelamento dos valores referentes às competências de 2013 a 2018 em 120 ou 180 meses, ou 84 meses sem atualização monetária ou incidência de juros. Por fim, em 9 de setembro de 2020, a Eletrogoz informou que foi autorizada em juízo a habilitação do processo de recuperação judicial dos débitos relativos à RGR dos exercícios de 2013 a 2016, restando pendentes de decisão em âmbito administrativo apenas o pedido de parcelamento dos valores referentes à competência de 2017 e 2018, no valor total de R$ 3.106.242,97. Esse é o objeto que estamos tratando neste processo. Nesse contexto, a análise que apresento a seguir, ela pode ser dividida em dois temas. A primeira, a inclusão dos débitos no processo de recuperação judicial, e a segunda, as condições de parcelamento dos valores devidos. Da inclusão de débitos no processo de recuperação judicial. A Eletrogoz informou que se encontra em processo de recuperação judicial em curso na segunda vara empresarial do Estado da Bahia. Segundo a recorrente, o pedido de recuperação judicial foi ajuizado em 16 de novembro de 2016 e deferido pelo juízo em 25 de dezembro de 2016. A recuperação judicial foi deferida a despeito da vedação legal disposta no artigo 18 da Lei 12.767, de 2012, que estabelece que não se aplicam às concessionárias de serviço público de energia elétrica os regimes de recuperação judicial e extrajudicial previstos na Lei 11.111, de 2005. Em sua petição inicial, a recorrente defendia que os débitos de RGR referentes aos exercícios anteriores ao ajuizamento da recuperação judicial deveriam fazer parte do plano de recuperação judicial nos termos do artigo 49 da Lei 11.101 de 2005. Sobre esse pedido, a Procuradoria Federal esclareceu que nos termos do artigo 29 da Lei número 6.830 de 1980 e do parágrafo 7º do artigo 6º da Lei 11.101 de 2005, os créditos referentes à cobrança de RGR não estariam sujeitos ao plano de recuperação judicial da empresa. Isso porque os créditos públicos são sujeitos a regramentos legais distintos dos créditos privados e não podem ser submetidos ao procedimento de recuperação judicial, visto a impossibilidade de se transigir sobre eles. Entretanto, em juízo, foi concedida à Eletrogoz a habilitação dos débitos relativos à RGR dos exercícios de 2013 a 2016 no âmbito da recuperação judicial. Tendo em vista que a RGR é um encargo setorial destinado à execução de política pública específica, representando, portanto,
recurso destinado ao interesse público, julgo relevante que a Procuradoria Federal atue no processo de recuperação judicial da Eletrogoz. Embora não se trate de um tributo, a RGR é um recurso público que configura receita não tributária e que, quando inadimplida, se enquadra no conceito de dívida ativa da Fazenda Pública, nos termos do parágrafo 1º do artigo 2º da Lei 6.830, de 1980. Assim, entendo ser necessário determinar que a Procuradoria Federal adote as providências cabíveis para a defesa do interesse público no âmbito do processo de recuperação judicial da Eletrogoz. Feita essa consideração, passo à análise do pedido de parcelamento dos valores remanescentes. A Eletrogoz, em petições complementares ao recurso administrativo, solicitou o parcelamento dos valores devidos em 180 meses ou 120 meses, com base na Lei 11.941, de 2009, que disciplinou o Programa de Recuperação Fiscal, e na Lei 11.101, de 2005, que regulamentou a recuperação judicial, a extrajudicial e a falência do empresário da sociedade empresarial. A Eletrogoz motivou os pedidos de parcelamento na difícil condição econômica e financeira da empresa, reconhecida no processo de recuperação judicial. Além disso, em uma de suas petições mais recentes, alegou que a situação foi agravada pelos efeitos da pandemia de Covid-19, que provocou uma queda na sua receita global. A recorrente defende ainda que o parcelamento dos valores retroativos da cobrança de RGR tem fundamental importância na recuperação e preservação econômica da empresa e na continuidade do adimplemento de suas obrigações setoriais e de seus compromissos propostos no plano de recuperação. Ademais, a recorrente afirmou que vem adimplindo com todos os encargos setoriais. Ressaltou também que quitou as cobranças de RGR relativas ao exercício de 2019 e que permanece efetuando o pagamento do exercício corrente, cujos valores foram aprovados por meio do despacho 2221 de 2020. A proposta de parcelamento em 180 meses apresentada pela empresa tomou como base o artigo 68 da Lei 11.101 de 2005, o artigo 1º da Lei 11.941 de 2009 e os parágrafos 3º e 4º do artigo 155-A do Código Tributário Nacional. O Código Tributário Nacional, em seu artigo 155-A, define que as condições de parcelamento dos créditos tributários do devedor em recuperação judicial deverão observar lei específica, ou, na ausência dela, as leis gerais de parcelamento do ente da federação. Por sua vez, o artigo 68 da Lei 11.101 de 2005 prevê a possibilidade de parcelamento de créditos com as fazendas públicas, em sede de recuperação judicial, de acordo com os parâmetros estabelecidos no Código Tributário Nacional e nos termos de legislação específica. Com base nesse arcabouço legal e por entender que não havia lei específica para o parcelamento de débitos do devedor em recuperação judicial referente aos encargos setoriais, a Eletrogoz requereu o parcelamento do débito em 180 meses, nos termos do artigo 1º da Lei 11.941, de 2009. Todavia, a Procuradoria Federal esclareceu que, com a edição da Lei 13.494, de 24 de outubro de 2017, que alterou a Lei 10.522, de 2002, passou a existir lei específica, autorizando as autarquias a parcelarem débitos de empresas em recuperação judicial. Segundo o artigo 10-A da Lei 10.522, o parcelamento para empresas em recuperação judicial deve ocorrer em 84 parcelas mensais e consecutivas, calculadas conforme os critérios definidos na própria lei. Os artigos 11 e 13 da Lei 10.522 definem ainda as condições para formalização do parcelamento e os juros a serem acrescidos a cada prestação. Assim, a Procuradoria Federal exarou seu posicionamento no sentido de que,
considerando a existência de lei específica disciplinando o prazo e a forma de parcelamento de débitos de empresas em recuperação judicial, a ANEEL não pode deferir parcelamento para empresas nessa situação em prazos ou condições distintos do estabelecido em lei. Após tomar conhecimento sobre o posicionamento da Procuradoria Federal, a Eletrobras apresentou nova petição, solicitando que o parcelamento ocorresse em 84 meses, mas sem a atualização ou incidência de juros. A recorrente baseia sua nova proposta na recomendação da SFF de parcelamento em 60 meses, sem qualquer atualização monetária. A recomendação da SFF tem por base uma decisão precedente, na qual foi autorizado o parcelamento de débitos referentes à RGR em 36 meses, sem multas ou juros. Na visão da área técnica, o parcelamento em 60 meses, sem multa ou juros, daria a Eletrogoz tratamento similar ao que foi dado no caso precedente. A SFF explica ainda que nos parcelamentos de ajustes de cota de RGR não incidem qualquer tipo de atualização monetária, uma vez que os valores das cotas são calculadas sobre o ativo imobilizado em serviço líquido. Contudo, faço duas ressalvas à recomendação da SFF. Inicialmente, cabe destacar que no caso precedente citado pela área, a empresa em questão não se encontrava em recuperação judicial, o que por si só se diferencia do caso ora em análise. Ademais, a não incidência de atualização monetária apontada pela SFF refere-se ao procedimento ordinário de cobrança dos valores da RGR, que vou sintetizar a seguir. Resumidamente, a fixação de cota de RGR considera as demonstrações contábeis do ativo imobilizado em serviço líquido e da receita operacional apresentada pelas empresas no balancete mensal padronizado e no relatório de informações trimestrais. Utilizando esses dados, estima-se a base de cálculo sobre a qual incide o percentual de RGR, observando os limites legais de 2,5% do AIS, pro rata tempore, limitado a 3% da receita. O valor obtido é ajustado pela dedução da parcela da taxa de fiscalização dos serviços públicos de energia elétrica correspondente aos ativos que têm incidência de RGR e pela adição do valor dos ajustes de exercícios anteriores. O valor total é dividido em 12 parcelas mensais. O valor dos ajustes de exercícios anteriores corresponde à diferença entre os valores projetados e realizados, como a base de cálculo para fixação da RGR. Como a base de cálculo para fixação de RGR é resultante da projeção de valores contábeis, quando da efetiva realização desses valores é feita a comparação entre o que foi estimado e o que foi efetivamente realizado. Esse confronto ocorre quando da análise das informações contábeis das empresas do exercício encerrado, com a finalidade de promover o ajuste devido, cujo resultado será compensado como acréscimo ou redução do valor total a recolher da RGR no exercício subsequente. Nesse processo ordinário de fixação dessas cotas de RGR e de definição dos ajustes, não são necessárias atualizações monetárias, uma vez que os ajustes são efetuados considerando os valores realizados no exercício que se encerra. Também não são cobrados juros e multas, porque o pagamento desses valores em 12 parcelas mensais não se trata de parcelamento de dívidas, mas da forma de cobrança do encargo setorial, já estabelecido na regulamentação. De outro modo, diferentemente dessas cobranças ordinárias de RGR, reguladas no parágrafo 1º do artigo 1º da Resolução 23 de 1999, o parcelamento de débitos de exercícios passados não tem disciplina específica nos normativos da agência. O débito objeto do pedido de parcelamento da Eletrobras consiste em um passivo financeiro para o qual a recorrente requer tratamento sob a égide da legislação específica para as empresas em recuperação judicial. Então, dessa forma, eu entendo que a decisão desse processo não deve ser norteada
no tratamento ordinário da cobrança de RGR e nem no tratamento dispensado a outras empresas que não se encontravam em recuperação judicial. Além disso, com base na nota emitida pela Procuradoria Federal, compreendo que o deferimento do parcelamento em condição distinta da prevista na lei representaria renúncia total ou parcial de crédito público. Logo, eu não vejo como acatar os pedidos da Eletrogoz de parcelamento em condições que não sejam as legalmente estabelecidas. Por outro lado, acredito que deve ser acatado o parcelamento dos débitos dentro dos ditames legais, de modo a permitir que a empresa honre com seus compromissos setoriais sem agravar sua difícil situação econômica financeira reconhecida no processo de recuperação judicial. Convém lembrar que, como citado anteriormente, o parcelamento de valores retroativos de RGR foi concedido em caso precedente, porém, para a empresa que não se encontrava em recuperação judicial e que, portanto, não se submetia aos mesmos comandos legais aplicáveis à Eletrogoz. Assim, tendo em vista o processo em curso de recuperação judicial da Eletrogoz e com base no parecer jurídico da Procuradoria Federal, entendo que o parcelamento deve seguir as balizas legais, limitando-se a 84 parcelas mensais, calculadas de acordo com a Lei 10.522 de 2002 e sujeitas à aplicação de juros equivalentes à Selic, acumulada mensalmente, mais 1%, nos termos do artigo 13 da referida lei. Diante do exposto que consta o processo 48.500.000.426 de 2019, voto por conhecer e, no mérito, dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela Eletrogoz em face do despacho 2.931, de 25 de outubro de 2019, conhecer e negar provimento ao pedido de medida cautelar interposto pela recorrente por perda de objeto, tendo em vista a decisão do mérito do recurso administrativo, autorizar que a CCE efetue o parcelamento do montante financeiro devido pela Eletrogoz referente ao encargo de RGR dos exercícios de 2017 e 2018, equivalente ao valor de R$ 3.106.242,97, em 84 parcelas mensais, nas condições estabelecidas no artigo 10A e no artigo 11 da Lei 10.522 de 2002, observando a aplicação de juros previstas no artigo 13 da referida lei. E, por fim, determinar que a Procuradoria Federal junto à ANEEL tome as medidas judiciais cabíveis em defesa do interesse público para que os créditos de RGR referentes às competências de 2013 a 2016 sejam excluídos da recuperação judicial da Eletrogoz. É o voto. Em discussão? É, senhores diretores, nós estamos aqui diante de um caso em que, percorrendo aqui o voto da relatora, a gente observa que o que foi possível dentro do ambiente de legalidade, haja vista as condições que a empresa requerente se encontra, tanto no ambiente de recuperação judicial, mas também no ambiente de tentar se recuperar aí no setor elétrico, também eu diria dessa forma, né? A diretora trouxe aqui todas as possibilidades e amparos dentro do ambiente da legalidade. Eu só sugeriria, doutora Elisa, e aqui mais um aspecto de formalidade, tendo em vista que já no corpo do objeto, no corpo do voto, já se encontra a recomendação com relação à Procuradoria Federal e que poderá até mesmo adentrar a mérito de estratégia jurídica no ambiente do processo aí fora, que foge ao ambiente de regulação, eu diria se porventura esse item 4 aqui do voto, ele já não estaria contemplado na própria recomendação no corpo
do próprio voto, o que naturalmente estará em encaminhamento para a Procuradoria. Eu não, só trago aqui como ponto de reflexão. Se foi dialogado com a Procuradoria o ponto de ter esse quarto item aqui. Sim, diretor Efraim, esse foi um ponto amplamente discutido com a Procuradoria, o fato de inserir essa determinação à Procuradoria daria mais força para que ela possa seguir com esse na atuação em busca do interesse público, né, da exclusão da RGR no processo judicial, de recuperação judicial. Aí o Luiz Eduardo, se quiser se manifestar sobre esse ponto. É isso mesmo, doutor Efraim e doutora Elisa. A gente dialogou amplamente e discutimos todos os detalhes desse caso. Então, o item 4 foi, inclusive, uma sugestão da própria Procuradoria. Discutido, dialogado, em votação. Acompanho a relatora. Eu também acompanho o voto da relatora e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu conhecer e, no mérito, dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela Eletrogás S.A. em face do despacho 2931 de 2019. 2. Conhecer e negar provimento ao pedido da medida cautelar interposto pela recorrente por perda de objeto, tendo em vista a decisão do mérito do recurso administrativo. 3. Autorizar que a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, efetue o parcelamento do montante financeiro devido pela Eletrobras S.A. referente ao encargo de reserva global de reversão dos exercícios de 2017 e 2018, no valor de R$ 3.106.242,97, em 84 parcelas mensais, nas condições estabelecidas no artigo 10A e no artigo 11 da Lei 10.522 de 2020, observando a aplicação de juros prevista no artigo 13 da referida lei. E, 4º, determinar que a Procuradoria Federal, junto à ANEEL, tome as medidas judiciais cabíveis em defesa do interesse público para que os créditos de RGR referente às competências de 2013 a 2016 sejam excluídos da recuperação judicial da Eletrogás S.A. Senhores diretores, eu vou sugerir aqui para os demais diretores, considerando que a gente está apenas com item 5, 7 e 3, o item 7 é apenas um pedido de prorrogação da doutora Elisa, eu vou sugerir que a gente suspenda a reunião agora às 12 horas e 1 minuto e retornamos às 14 horas em ponto, se os senhores concordarem. De acordo. De acordo, doutor Fim. Então, senhor secretário-geral, fica suspensa a reunião por 2 horas, retornando às 14 horas. Bom almoço a todos. Bom almoço, senhores diretores, senhora diretora e a todos que estão nos ouvindo.